Isso, né? Você quer compartilhar a tela, é isso? Sim. Quero, tem slide. Também a gente está fazendo discussões de live sobre três eixos. Qual que é o propósito de vocês? A ideia é não ficar só vocês, que seria área de software, medicina, psicologia, psicologia, essa tela aqui, se colocar na área. Não, eu tenho um slide aqui. Aí eu vou começar a usar na verdade o ar, para depois eu falar isso. Você precisa de tudo, geral, o PDF, só que mais a gente vai fazer problema. Não, o que vocês importam mais de novo? Para ver se tá funcionando. Tá, ok. Tá. Não. Tá. Então, hoje... Esse geralmente é mais trabalho do... Alguém quer apresentar? Quer apresentar aí? Não precisa apresentar para mim, tanto vai. Você. É que eu acho que faz é. Tá. Então, para essa semana a gente convidou com muita antecedência o Lucas. Ah, é nóis. Antecedência inacreditável, teve um mês para preparar. Que é um filósofo físico. E como isso, a gente pediu para ele apresentar uma palestra sobre um dos eixos desse semestre, né? Um tema específico de experimentos. Aí ele trouxe o hipótese para a história da ciência. Como é que de tudo a gente deixa o palestrante dizer o que ele acha de então, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Pode perguntar. Eu só queria fazer um comentário, acho relevante, porque não vai fazer parte da apresentação do professor Chinês. O Lucas, ele é tipo historiador da ciência de verdade, gente. De verdade. Isso, assim, ele é um de mentira que... e eu sou de verdade. A galera quer a Wikipédia? Eu tô com a Wikipédia aberta. Mas tem um motivo, tem um motivo. É exatamente disso que eu tô falando, assim. Ele é o cara que procura reconstruir uma narrativa sobre episódios da ciência. Bem na vagabunda. A partir de fontes... Confiáveis. Porque eu falo de história da ciência, todo mundo fala, todo filosofista tem alguém falando de história da ciência. Mas quantos estudaram a história da ciência, sabe? Quantos... Deu um pouquinho só. Enfim, era isso que eu isso aí. Quanto é a fábula, né, a história da ciência, quanto é a pesquisa, é mito e a lenda. Não é todo dia. Ah, é um dia louco. Então, meu nome é Lucas, pra quem não me conhece. Pra quem me conhece é Lucas igual. Eu esqueci de botar meu nome no slide. É só isso que tem de importante falar de mim. Acho que isso Pedro falou mais de mim do que eu gostaria de falar. Então, a ideia foi apresentar sobre experimentos e o papel deles na história da ciência, na construção de um conceito, de uma teoria, de um paradigma. Eu trouxe o caso da pesquisa sobre o vácuo, que é muito célebre. O Moisés comenta sobre o experimento de Torricelli, a coluna de Mercúrio. Famosa, né? Que é a primeira figura. Supostamente seria a Torricelli, que está completamente do outro. A ideia é apresentar ele fazendo para outras duas pessoas, dois monges, Mersenne e outro, esqueci o nome. A figura não é original, mas antes de falar sobre um experimento específico, é importante falar sobre o contexto de pesquisa sobre o vácuo. Porque o experimento é sobre o vácuo, a gente sempre pensa nele como experimento sobre pressão atmosférica, mas tudo começou na questão de se o vácuo existe ou não. Para questões como essa na história, acho que é sempre bom começar na Grécia, fazendo um pouco de contexto. Eu juro que será bem rápido, eu sei que esses contextos, principalmente com os arcos gregos, chato pra caramba. Eu vou tentar bater bem rápido nisso e depois discutir os experimentos, analisar os experimentos que eles fizeram e o papel deles. A história é maior do que a que eu conto aqui, eu tive que dar uma selecionada porque eu não tive tempo de fazer uma apresentação muito grande. Ok. De novo, sobre o vácuo, ou sobre existir nada, existir um lugar onde não há nada. Os antigos atomistas gregos, entre 2.500 anos de Leócio e Demócrito,
foram defensores da existência do vácuo. Desde o começo, eles eram os atomistas. Eles defendiam que só existe átomo e espaço vazio. O resto é especulação. Então, ou você é átomo e espaço vazio, ou você é uma especulação de ordem metafísica. Essa sempre foi a posição atomista, uma posição que, na Idade Média cristã, deu muito problema. O Giordano Bruno foi à fogueira pelo atomismo, principalmente. Exatamente porque você é átomo e espaço vazio, então Deus ou é átomo e espaço vazio, ou é uma especulação. Essa posição era muito ateia na Idade Média. Outras escolas gregas, por diversos motivos, diferentes um do outro, eram postas à existência do vácuo. Platão, Aristóteles e os Heliatas. Um exemplo que eu pego aqui é o Aristóteles, porque ele difundiu muito bem na Idade Média. Mas, acho que os Heliatas vale a pena comentar. Por exemplo, Heliatas, como Parmênides e Zenão, eles defendiam que o vácuo não existia, que o vácuo não existia, porque eles acreditavam que o movimento era impossível. Então, o que Zenão Geleia, famoso paradoxo de Zenão, da flecha que não se move, aqueles que nunca chegam na tartaruga. Então, para você dizer que o movimento existe, significa que existe um espaço vazio onde um objeto, onde ele está, ele consegue entrar naquele outro espaço, porque dois corpos não estão no mesmo lugar no espaço. Então, para você se mover daqui até aqui, para minha mão se mover daqui até aqui, tinha que ter um espaço vazio aqui, para minha mão caber nesse espaço. Entendeu? Então, os Heliatas defendiam que o vácuo não podia existir porque eles já não acreditavam no movimento, não acreditavam na possibilidade de movimento. Obviamente, é um tipo de argumento bem diferente do Aristóteles, que inclusive compara os Heliatas a lunáticos. Eu não peguei essa situação aqui, mas... Eu puxei uma situação do Aristóteles, aí eu sou meio babaca, eu puxei uma situação onde o argumento dele não é muito bom, mas eu podia puxar outros. Abre aspas. Eu vou tentar não ficar muito em citações aqui, talvez eu venha para cá, só para não deixar os slides muito poluídos. As coisas podem ser comprimidas sem ser por seus vazios, e sim porque elas espremem para fora aquilo que continha. Então, é uma crítica aos Heliatas, porque está falando do movimento. Ele está falando que o movimento você não precisa ir até um lugar onde era vazio antes. Como, por exemplo, quando a água é comprimida, o ar dentro dela é expelido, e as coisas podem aumentar não apenas pela entrada de água, mas também por mudança qualitativa. Por exemplo, se a água se transforma em água. Pode ocorrer que, no crescimento, nem todas as partes do corpo cresçam, ou os corpos podem crescer sem a adição de um corpo, ou podem existir dois corpos no mesmo lugar. Chega num nível alto, né? Para dizer que o vácuo é impossível, ele leva assim, dois corpos podem formar um lugar só. É evidente, portanto, que é fácil refutar os argumentos pelos quais eles provam a existência do vácuo. Eles sempre terminam com essas frases, assim, bem retóricas. Acho que o principal problema do experimento, se você quiser comparar ele com algum fato experimental, ele fala particularmente de se você comprime algo, o ar tem que sair. Então, se você tem um objeto que ele expande ou aumenta, alguma matéria tem que estar saindo dentro dele. Isso não é verdade, ele poderia ter descoberto isso na época. Se você pegar uma bexiga, não uma bexiga de plástico, mas uma bexiga de um animal morto. Você tira a bexiga do animal morto, você limpa, costura e pode soprar ar nela. Eles faziam isso. Se você enche só um pouquinho e bota no sol, ele expande. Nem por isso saiu ou entrou ar. O argumento não é muito bom. Mas é óbvio que eu só peguei um argumento e justamente um que não é muito bom. Mas, enfim, passando mais rápido. Só para quebrar um pouco o mito de que depois que Aristóteles disse que tudo virou lei, e só foi derrubado milênios depois pela Revolução Científica, mesmo na Antiguidade pós-aristotélica, vários pensadores mantiveram a defesa do vácuo. Cito alguns exemplos. Lucrécio, Estrato e Heron. O Heron é um bom exemplo, porque seus argumentos se baseiam na difusão do vinho na água. Então, se você jogar o vinho na água, o vinho expande na água e aumenta o volume. Então, o vinho teve que ocupar os lugares vazios de dentro da água, entendeu? De espaços vazios intersticiais dentro da água. E o vinho foi ocupando eles, então você tem um aumento do volume total com água mais vinho. Então, aí você sabe onde está a matéria vinho. Tarifação e compressão do ar, de novo, ele pega mais ou menos o que eu falei da bexiga. E a passagem da luz do calor, esse não era o melhor argumento dele. Mas ele puxou o argumento de outro cara, que é esse cara aqui, Estrato. Esse foi o último chefe do Liceu, a escola aristotélica. O segundo chefe depois da morte da Aristóteles foi Teofrasto. Então, os três estão aqui, Aristóteles, Teofrasto e Estrato. Dois deles acreditavam no vácuo.
Os dois são chefes da escola que o primeiro fundou, que não acreditava. Isso quebra bem a ideia de que Aristóteles era alguém que foi seguido cegamente. Aliás, o Estado é uma grande influência de Eão. E nesse contexto surge uma ideia muito interessante, que é a ideia de que existe um vácuo, mas ele não é extenso. Ele é apenas intersticial. A matéria é feita de tal modo que existem podos dentro dela. Esses podos bem minúsculos são vácuos. Como a gente pensa no átomo, mas eles pensavam no vácuo. Né? Aí você entende a compressibilidade de um material, de um fluido qualquer, exatamente porque existe um vácuo. Então, se você comprime alguma coisa, tem um lugar para onde aquela matéria pode ir, aquele vácuo pequeno. Mas você não diz nada sobre um vácuo extenso, tentar criar um vácuo. Nessa ideia, entra o conceito de horror ao vácuo já nessa época, horror vacuo. Que é que um vácuo extenso, a natureza tenta impedir a existência, entendeu? Só existem vácuos minúsculos, mas nada extenso. Esse vai ser mais ou menos o horror ao vácuo que vai influenciar muito a Europa depois. Esse tipo de ideia, esse horror ao vácuo, a ideia de um vácuo intersticial, minúsculo, ou poder chamar de microvácuo, surge aqui e vai se espalhar bem forte na Europa. Então, a gente geralmente pensa na Idade Média como um bloco monolítico de ideias, então... Pode falar. Isso você vai fazer. Contexto. Sim, contexto. Isso. Eu não vou falar tão do éter, eu vou falar do vácuo. Porque o éter é especificamente Descartes, e eu não vou entrar nele, porque eu não vou entrar nas pessoas que estão me falando. Eu não vou entrar em Descartes, é muito complicado. Essa parte é contexto, né? Não, isso é contexto. Isso é mais contexto do que outra coisa. É que tem que tomar cuidado na história, que às vezes a pessoa bota assim, contexto, aí ela bota o contexto e depois ela vai discutir o que ela quer discutir e esquece o contexto. Então, a transição vai... Eu vou tentar fazer uma transição bem... bem gradual, entre o que é contexto e o que é discutir. Espero que dê certo. Então, a gente pensa na Idade Média como um bloco monolítico, em todos os conceitos. Então, eles eram todos aristotélicos e pontos sobre a história. Não havia unanimidade na Idade Média. E eu peguei aqui o século XIV. Não dá para saber exatamente como essas pessoas nasceram e morreram. Só dá para ter uma ideia. Eu trouxe aqui Jean Buridan, bem famoso, porque as pessoas colocam nele a ideia de que aquela ideia do burro de Buridan, tá? Como ele não tem um lugar, não era dele, mas ficou o nome dele. Jean Buridan, que acreditava que não acreditava na existência do vácuo, então ele é um bom exemplo em particular, porque se ele negava o vácuo, você pensa, ele é um aristotélico. Mas, para a maioria das questões, ele tinha uma teoria, digamos, própria, que é a teoria do ímpeto, que vai ser uma forte influência a Galileu. O exemplo dele é particularmente bom, porque ele não era um cego seguidor de Aristóteles, entendeu? Então, em várias questões, ele discordava. Ele tinha uma teoria mais ou menos própria, por dentro de outras pessoas, obviamente. Ninguém tem uma ideia sozinho do nada. Mas ele mesmo... Não estava na existência do vácuo. E eu coloquei que havia lados e estrelas mentais. Outro lado, da mesma época, Nicolas de Otercourt. Ele acreditava na existência do vácuo, mas apenas aqueles intersticiais, que eu comentei do Estado. Tá? Aqueles vácuos pequenos, o grande, teve um horror ao vácuo. Então, fazer. E experimentos mentais. Eles faziam muito mais experimentos mentais do que qualquer coisa. Não, extrato é o nome de um carro. Entendeu? Do vácuo minúsculo. Muito vácuo. Ninguém vai querer realmente ficar extenso até daqui para frente. Se eu não me engano, só o Robert Walter. Mas a ideia dele vai e volta, o Mercedes vai e volta também. Essa é uma questão muito importante. Se eu puder fazer uma citação do Buridan, começa assim. Se todos os furos de um fole, um buraco, um metal, cheio de furo, uma bola, era usado em guerra. Se todos surgiam um fole, fossem fechados perfeitamente de modo que não possa entrar o ar, não poderíamos nunca separar essa superfície. Nem mesmo com 20 cavalos de força, se botar 20 cavalos de um lado do outro, num círculo cheio de furos, você tira o ar dos furos e tampa o círculo, não dá para estourar. Mesmo se tivesse um encaixe nessa bola, sabe? Se ela no meio fosse encaixar. Cheio de buraco. Você tira o ar, tampa o buraco. Mesmo com 20 cavalos de cada lado, você não conseguiria abrir essa bola. Ele não fez isso. Ele não comprou 40 cavalos e fez o experimento. Tanto é que começa com si.
Não que ele não só fizesse experimentos mentais. E talvez o mais interessante é, o próprio Buridan, um parágrafo depois, coloque um canudo com uma extremidade no vinho e outra na boca, só tem café. Então, não precisa pegar o vinho. Agora todo mundo ri, obrigado. Sugando o ar do canudo, atrai-se o vinho para cima, embora ele seja pesado. Isso acontece porque é necessário que algum corpo sempre venha logo depois do ar que é sugado para cima. Bem parecido com a explicação que alguém que está começando física lá no ensino médio daria, né? Ah, você puxou o ar. Isso é literalmente o rorovácuo extenso. Que você puxa o ar, você vai fazer um vácuo extenso. Então sobe o vinho. Ou o café. Ok, de novo. Esse é Jean Buridan. E o Nicolas de Trecu, que... O Nicolas, ele defendia a existência de um vácuo intersticial para até explicar coisas como movimento, dispersão de um líquido no outro. Ele cita outro experimento, que é o conhecido como clepsidra. Tem mais uma dessas? Até que o próprio Buridan comenta, né? Então, se você puxa a tampa, se você puxa o ar dentro, Por que o ar não desce? Por que o café não desce agora? Porque se ele descesse, você criaria um vácuo extenso. Mesmo se você acreditasse nos intersticiais, você não pode dizer que o café desce. Porque os intersticiais, aqueles vácuos minúsculos, ficariam extensos. Entendeu? Você não pode acreditar no vácuo extenso. Não era essa a teoria. Então, a explicação fica clara de que o café tem que parar quando você tampa. Senão... Uma próxima etapa do experimento, que eu não sei se as pessoas fazem, é essa. Eu estou tremendo um pouquinho. O que está fazendo? Tá? Ah, isso também. Tá. Dá para ver? Se o café fica parado? O quê? Não aconteceu isso com água, olha que saco. Eu sabia que a natureza ia me sacanear. Quer dizer que eu tô tremendo. Então, sabia que a natureza ia me sacanear nessa hora. Não, mas deu para ver. Deu para ver que ele fica parado, né? Essa é a próxima etapa desse experimento que geralmente as pessoas não fazem. Isso. Caiu um pouquinho, mas a bolha de ar está indo para cima. É que a bolha de ar surgiu porque o palestrante está tremendo. Mas o experimento é que ele fazia isso com metal. Então ele tinha uma bola, um fole, uma bola que você pode encaixar e desencaixar. Na parte de baixo você tem, na parte de cima você tem uma tampa. Pode tampar e destampar. Coisa pequena. Você bota na água destampada, enche de água. Tira até a metade, mais ou menos, tampa e sobe. A água fica parada. Não cai quando você tira do resto da água, entendeu? Quando você separa o metal do resto, de novo, quando você separa o metal do resto, a água simplesmente não cai, entendeu? Não é isso. Mas se você tira o dedo, ela cai. Essa etapa é bem interessante, porque o café não pode cair. Porque, de novo, não vai ter como entrar o ar. Então, o vácuo não vai ficar do pequeno pro grande, entendeu? Perfeito. É só para mostrar isso. Ninguém geralmente pensa de, tira o calor do líquido e vamos ver o que acontece. Ok. A oposição ao vácuo, a gente geralmente pensa como aristotélica, mas alguns nomes, completamente longe de Aristóteles, defendiam que o vácuo não podia existir. Entre eles dois, o pai da ciência moderna, o pai do método científico, Francis Bacon, suposto método científico, e René Descartes, que era um grande racionalista. Ah, obrigado. Obrigado. Então, valeu. Então, dois nomes que a gente geralmente não pensa como pessoas aristotélicas, mesmo eles nessa época, não acreditavam no vácuo. Isso é para dar a impressão de que essas pessoas não eram idiotas perdidos no tempo, sabe? As pessoas tinham um motivo para não acreditar no vácuo. O motivo para eles era muito forte. Porque não acreditar na existência do vácuo. Eu peguei duas situações do Bacon. Não podemos determinar com certeza se existe um vácuo, seja extenso ou misturado à matéria. Então, o minúsculo ou o extenso. No entanto, estamos convencidos de que é falsa a razão indicada por Lewis que demonstra para a introdução de um vácuo, a saber de que de outra forma o mesmo corpo não poderia compreender e preencher espaços maiores ou menores. Ele está negando o atomismo como um todo, justamente o pai da ciência moderna. E outra citação dele, no Morgano, o movimento de conexão pelo qual os corpos não permitem ser separados em ponto nenhum do contato de outro corpo, deliciando-se, por assim dizer, no mútuo contato e conexão, isso é o que as escolas chamam de prevenir
O movimento para prevenir o vácuo. Ele está falando do horror ao vácuo. Então, faz ciência moderna que estava no horror ao vácuo e não que estava no atomismo. Ponto. É. Não é o tipo de coisa que a gente pensa do Bacon. Eu vou voltar de novo. Porque eu nunca chego lá. Você vai ver aquelas coisas. Primeiro, defensores do mestre Lee, sim. Moderno, sim. Sim, o Bacon é um deles. Sim, ele é o pai do empirismo. Ele é a dedução. Racionalismo. Dois importantes exemplos. Isso aqui não é uma ideia puramente aristotélica. Isso aqui era o que fazia sentido na época. Pessoas inteligentes, lúcidas. Não, elas não deixam de ser inteligentes. Agora eu voltei de novo para a densidade de pressão. Para falar desses outros conceitos. Porque o estudo de pressão e o estudo de. E o estudo do vácuo vão se misturar quando a gente chegar em Torricelli. Ok. Densidade de pressão. Todos os elementos, exceto o fogo, possuem peso. E todos possuem leveza, exceto a terra. A terra e os corpos nos quais ela predomina possuem peso em todos os locais. A água é sempre pesada, exceto na terra. O ar é pesado quando não está na terra ou na água. É bem cansativo, né, Aristóteles? Em seu próprio local, cada um desses corpos possui peso, até mesmo o ar, exceto o fogo. A evidência disso é que uma bexiga cheia pesa mais do que quando vazia. De novo eu peguei uma situação de Aristóteles, de novo eu peguei uma situação ruim. Dá pra ver que é errado, tá zoado isso aqui. Tem um problema nisso aqui, né? Tem um problema em Aristóteles. Dá pra ver? Não dá pra ver? Se você encher uma bexiga com ar, ela fica mais pesada ou mais leve numa balança? Não, ar. O ar. Esse ar. Você enche uma bexiga com esse ar. A função do bexiga agora não vai ficar igual, porque também rolou, então tem que ficar muito. Acertou. É. Isso, perfeito. Porque você está tentando medir o peso do ar mergulhado no ar. Então, por empuxo, nunca vai dar certo. Isso aqui não dava certo. Tentaram fazer isso um pouco depois dele, no primeiro século depois de Cristo, não dava certo. Porque só vai ter diferença na balança, ou em qualquer tipo de balança que você usar, se você tiver um ar mais comprimido lá dentro. Mas isso não significa que você está pesando o ar. Entendeu? Porque vai depender do quão mais comprimido, mais pesado fica. Então, tem um problema aqui, nem tentar medir o peso da água dentro da água. Mesma coisa. De novo, uma situação de Aristóteles e, de novo, uma situação ruim dele. Eu sou bem babaca, não sei. Eu só pego os ruins. Muitas vezes, esse texto aí, convence que esse menino estava só. Nossa, calma aí. Não, mas você tem que olhar do prisma do sistema filosófico dele, que é essa coisa do ar, fogo, ar. Ele não está conjurando o Capitão Planeta. Não, ele não está conjurando o Capitão Planeta. Isso aqui tem todo um sentido. O fogo sobe, a natureza do fogo, a terra desce, ela tem que ficar perto da terra. Aqueles movimentos, com as sinais. Eu já peguei o físico ali. Nossa, como é que você tem paciência com isso? Então, vamos lá, né? Tá pegando o que dizia. Ok. Porque não parece sobe. Ele faz conexão, não parece sobe. E aí, olha esse texto. Tá. Como é que alguém sobe? Eles faziam bastante experimento com vinho, né? Vai saber. Então, mas... É um pouco esquisito mesmo. Não sei, eles querem... Então, isso pode ser um problema de tradução. Você sabe que os originais das fotos simplesmente não existem. Não tem lugar nenhum. Então, você faz uma tradução... Essa é uma tradução em português, de algo que ele pegou do Becker, que é em inglês. Becker em inglês, que é um compilado, uma passagem para inglês, de um compilado de manuscritos em árabe e grego, de o que pode ser que ele escreveu. Que o original, você não vai na biblioteca, entendeu? Na Grécia, pega assim, eu vou pegar o que ele saiu da mão dele. Não vai acontecer jamais. Então, o papel se perdeu. O dele, em particular, se perdeu porque depois da queda do Império Macedônico, os papéis dele viraram uma espécie de troféu, sabe? Então, cada dividiu por pedaços. Cada um dos originais controlava cada pedaço, queria ter em pra si os originais de Aristóteles. Então, o Teofrasto escondeu eles, enterrou eles na Grécia. Então, passou uns 200 anos enterrado o papel dele. É óbvio que vai destruir. Não sobrou nada. Então, não sobrou nada de ninguém. Bom, a particular dele é bem engraçado, porque eles tiveram que enterrar para esconder. Tá, viu, versão de treco? Hã? Versão de treco. Redução do crepo de Aristóteles, né? Então, depois que desenterraram, teve um Micenas de Roma, esqueci o nome dele. Ele foi um cara que comprou a parada e pediu para refazer. Aí ele contratou escrivões para escrever em cima do original.
Aí misturou o grego da época do Aristóteles com o grego que já tinha mudado, que é pós-Império Macedônio. São gregos tá diferentes. Restaurou em cima do original. Aí, entendeu? Aí as pessoas vão traduzindo Aristóteles de dois tipos de gregos diferentes, um escrito em cima do outro. Aí esse grego vai virar latim, vai virar árabe. Então a gente conhece mais todos os escritos árabes sobre Aristóteles do que grego ou latim. O que a gente tem mais antigo são esses. É os árabes e latim. Latim, tipo assim. Eu queria saber por que traduziu para ele. E agora escuta tudo que está incrível que ele poderia, foi nunca acessado. Agora, também quem é que estava destruindo isso e por que estava destruindo? É o pagamento de memória. É, então, pode ser. Então, isso agora estoque é crime também. Pode ser. Existia uma vontade em Roma de derrubar o nacionalismo grego, que sempre foi muito forte. Mas eu não queria entrar. Aí a polêmica sobe ao quadrado. Isso que eu ouvi lá no comecinho, eu falei, não, porque isso já está na polêmica. Eu só vou entrar em uma polêmica, mas é mais para frente. Vou evitar a polêmica. Os tentativos de produzir cidades experimentais sem sucesso, de novo. Você vê que nessa citação, o que eu queria chamar a atenção mesmo nessa citação é que parece que falta um conceito. Falta um conceito de densidade, que é o que explicaria se a bexiga fica mais leve ou mais pesada numa balança. Então, esse conceito vai ser trabalhado principalmente graças ao avanço na hidrostática. Então, na hidrostática, foi o estudo da atmosfera e do vácuo. Segundo Aristóteles, Girolamo Cardano tentou comparar a densidade do ar em relação à água, literalmente tentou pesar o ar com a água, e deu que a água é 50 vezes mais densa que o ar. O resultado atual é 770. Mas esse dado aqui vai mudar para várias pessoas, que vão tentar calcular e recalcular. Então, ele, Marie Mersenne, vai dar 1870 vezes a densidade do ar, água, 1870 vezes mais densa, aí depois o Marie Mersenne recalcula para 400. Então, caiu bastantão. Não bate com o atual, nunca bate com o atual. Era muito difícil medir o peso do ar no ar. Vou pensar nisso. Ok. Aí, outra citação grande. Eu estou chegando ali no frente aí, calma. Outra citação grande de um holandês. O holandês que vale a pena mencionar. É Isaac Bitman. Abre aspas. Vocês vão ver o quanto que isso parece algo tirado do Moisés. De um livro texto básico. Não, 1614, antes de qualquer experimento, aliás. Qual é a razão pela qual os corpos se movem em qualquer direção, de tal forma evitar a existência de um vazio na natureza? Responda, ocorre que o ar, do mesmo modo que a água, pressiona as coisas e as comprime de acordo com a altura do ar, acima. Mas algumas coisas permanecem perturbadas e não se movem porque são igualmente comprimidas por todos os lados pelo ar sobre elas, assim como nossos mergulhadores são comprimidos pela água. Mas as coisas se precipitam para um espaço vazio com grande força, por causa da imensa altura do ar acima. E desse modo surge o peso, mas não se diz que o ar é pesado, pois caminhamos nele sem nada sofrer, como os peixes se movem na água, parece algo tirado de um livro texto. 30 anos antes de Torricelli, 30 anos daquele experimento, sede, tubo de mercúrio, blá blá blá, antes de tudo. O que é mais interessante, ele não traz nenhum fato novo, e ele não usa nem experimento novo, a teoria surgiu antes do experimento. Não, ele aplicou hidrostática, o que se entendia de hidrostática, de água, essas coisas, já existiam um século antes, de outro holandês, Simon Stevens. Acho que tem o Simon Stevens. Tem uma fórmula com esse nome, Simon Stevens. Então, um século antes, a hidrostática já tinha se desenvolvido. Esse nível a gente pegou e aplicou a hidrostática na atmosfera. Ponto. Isso aqui também é um líquido. A gente está imerso em um líquido. Um abismo do elemento ar. A gente está no fundo. Né? E essa é uma frase do Richard. Então, 30 anos antes, frente ao Richard, 1654, ele escreveu em 1614. Então, teoria precede. Ok. Aqui, mais. Não acabo com o contexto. Está chegando lá, porque agora a gente já está batendo o Galileu. Em 1614, também foi ao redor de 1614, vou tentar não olhar a minha cola. Por volta de 1614, Giovanni Battista Baliani estava ajudando os locais em Florença a levar água, engenheiro. Ele era um. Pode se chamar de engenheiro. Porque eu não sei a palavra, né? Se surgiu antes depois. Ele estava tentando levar água de um vale para o outro. E a altura entre os vales era 20 metros. Então ele tinha um sifão com 20 metros de altura que ia levar água de um ponto, de um lago, de um vale, ao outro. Eles encheram os dois lados do sifão e fecharam. Eles encheram os dois lados do sifão simplesmente bombeando na mão.
Quando abriu, a água saiu pelos dois lados e no próprio sifão de chumbo, nesse cano de chumbo que eles tinham, parou no 12 metros, ao redor dos 12 metros, e não subia mais. Isso foi um espanto. Não tão espanto, algumas pessoas já conheciam isso. Mas ele se propôs a tentar resolver o problema disso. Então ele enviou uma carta, em 1614, para o Galileu, explicando o problema que ele tinha encontrado, que a água não subia para cima de 20 metros, ela parava no 12. E o Galileu respondeu comparando a coluna de água com uma corda, que você só pode puxar até um certo tanto, senão estoura. Então a água não sobe para cima de 12 metros, porque senão ela estoura. O Galileu era uma pessoa que não... que acreditava no vácuo, mas... em horror ao vácuo. Mas ele propôs uma ideia aqui de horror ao vácuo limitado. Então... propôs uma ideia de noção de horror ao vácuo limitado. Então, a natureza tenta fechar o vácuo, mas ela tem até um certo limite. No caso da água, 12 metros. Porque depois de 12 metros, simplesmente estoura a coluna de água. Entendeu? Então, é que nem puxar uma corda. Chega um ponto onde ela simplesmente arrebenta. A partir do chão. É, isso, isso. O Baleano tenta procurar buracos no chumbo da parada. Aí ele descreve, nossa, ele descreve um montão. Ah, eu fiquei batendo no chumbo pra ver se tinha um buraco. Muito chato. É muito chato. Nossa, vocês têm que ver os níveis das cartas. É muita lambeção de bota. Ele procurou um buraco ao longo do... Isso, isso. Pra explicar, porque talvez o ar tá entrando e tá bloqueando o resto da água. Isso, perfeito. Então, eu só vou pegar aqui uma citação de Baleano. Ele tá fazendo uma resposta a Galileu. Eles trocaram umas 5. Abre aspas para o Baleano. Já não possuo opinião vulgar de que o vácuo é impossível, mas não acreditava que se pudesse produzir o vácuo em tanta quantidade tão facilmente. E para não deixar de lhe dizer minha opinião sobre isso, tenho acreditado que o vácuo pode ser produzido naturalmente desde a época em que encontrei que o ar tem um peso sensível a que Vossa Senhoria me ensinou em uma carta sua o modo de contar sua peso exato. Eles erravam o peso do cálculo do ar o tempo inteiro, mas isso é assim. Ah, o final é melhor. Embora até agora não tenha conseguido fazer essa experiência. Então, mudou de opinião, não fez o experimento até agora. Tá bom. É, não, surreal. É que a pessoa está se convencendo, entendeu? É um processo de autoconvencimento, sabe? Simplesmente faz mais sentido agora falar dessa maneira, que o vácuo não é mais impossível, que nem o Galileu achava. Enfim, ok. Se eu puder passar... Ok, agora a gente entra de fato no experimento. A transição está acontecendo, está deixando de ser contexto agora. Experimento de Majotbert. Agora, para isso, eu vou sair da apresentação e vou abrir o teste. Esses experimentos são sempre um pouco complicados de falar o passo a passo, mas. Não. Problemas técnicos. Não? Zero. Não tem o sentido de pesquisar? Estou procurando. Não, não tem. Então vai na página, acho que é 20. Ah, nossa, que saco. Ok. Para baixo. É nada de chegar nenhum ponto de interação. É um pouco para baixo, vai. Vai que você vai achar. Marcel. Tá bom. Aqui, ó. Não, isso. Desce mais um pouco. Eu tô ficando perto. Pode descer. Pode a carta. Pra baixo. Tem um monte de coisa aqui. Opa. Não, pra baixo. Fica na Galileu. Aí, matou, parou. Batei. Ok, então a gente vai falar do experimento da coluna de água de Bert.
Então, uma coisa comum na época era que mais de uma pessoa idealizava o experimento, então não era só uma pessoa que fazia. Nesse caso, Rafael Maggiotti foi o idealizador e Gaspar Huberti foi um dos principais realizadores do experimento. Outras pessoas assistindo o experimento, isso era muito comum. Então, você tem testemunhas para não te deixar mentir. Nunca dava muito certo, mas outras pessoas presenciaram o experimento, Athanasius Pilcher, acho que ele é um nome importante na química, se não me engano. Né? Astrid. Ok. E pro Athanasius Pilcher. E Nicolas Wundt. Ok. Nenhuma dessas pessoas escreve o experimento, então o autor aqui é muito ruim. Então, vamos ler um pouquinho da descrição e aí com a imagem a gente vai entender exatamente o que é esse experimento. Esse distinto Gaspar, de quem falei, ergueu um tubo de chumbo AB bastante longo, fora da torre de sua casa. É a foto essa. Então, do lado de fora da casa dele, ele botou um tubo de chumbo. Uns dois andares, uma coisa bem grande, né? Tubo de chumbo, um vaso de vidro. Aí, essa parte do experimento é uma modificação que eu vou falar depois. É como um grande torre-chat, só que 1641, em vez de 1644. Então, era anterior. Excelente. Ok. Essa mesma parte que falei, aqui é um tubo de chumbo AB, então se vocês precisarem da imagem. A está aqui em cima e o B está aqui dentro desse vasilhão. Tubo de chumbo AB, ok. Bastante longo, fora da torre de sua casa, na parede onde estão as escadas, como eu mostrei na foto. Prendendo por meio de cordas amarradas a cravos de ferro, sou obrigado a dizer que não me lembro exatamente do seu comprimento, tá bom? Mas sei que deve ter sido mais ou apenas mais um pouco de 40 palmos, blá blá blá. A do tubo. Ok. A extremidade superior A do tubo estava de frente a uma das janelas da torre e a inferior B estava próxima ao solo. Era provido de uma torneira R de latão. Uma torneira R de latão. Ok? E essa torneira R de latão conectava esse tubo, ele é fechado na parte de baixo, só aberto pela torneira. A parte de cima. A parte de cima, você conecta A, aí ele fala, conecta com um estanho, zinco, blá blá blá, e conecta A e uma vasilha de vidro, em vez de chumbo. Uma bola. Ok. E no topo da bola tem uma abertura, C, com uma torneira, B. Fica chamando. É muita letra, é o alfabeto inteiro, às vezes. O que você faz nesse experimento? Você fecha a torneira R, aqui embaixo. Você fecha a torneira F e começa a encher de água. Nesse caso é água. Ele vai usar o mercúrio. Enche até o bico. Fecha a torneira. Na primeira vez que eles fizeram o experimento, descreve-se que ao apertar o parafuso, deu o frasco do aparelho, se rompeu, sempre precisa montar de novo todo o experimento. Nossa. Então, teve que fazer... Peraí, o que aconteceu? Rompeu a bagaça. Rompeu aonde? Rompeu aqui, ó. D. Aqui em cima. Entendeu? Tu encheu tudo de água. Eles encheram por onde? Por cima, por dentro. Isso. Você fecha a torneira R embaixo e vai enchendo todo o tubo, até o vaso subido. Aí você enche o vaso subido, até C. Tá. Aí tu com D aberto, R fechado. Aí você fecha D. Quando ele fechou D, quebrou. Aí tem que fazer de novo. Ok. Aí ele vai descrever, quebrou, blá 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 blá, pula. Estando isso pronto para a torneira R fechada, tornel EE. Tornel EE é esse cara aqui embaixo, esse caso mesmo. O torneio F cheio com água até aproximadamente a metade. O tubo todo, assim como o recipiente de vidro, era enchido por cima, através da abertura C bem no topo. Então, a abertura C era fechada para o B para sair todo o aparelho. Nessa hora quebrou, tem que fazer de novo. Por fim, quando a torneira R foi. Depois de tudo, quando a torneira R foi aberta, a água fluiu, contrariamente à esperança de muitos, do tubo para o tonel. Então, a água desceu tudo isso aqui e foi enchendo o tubo. Já tinha um pouco de água, já estava um certo nível. Então, esse nível no tonel EE sobe até enchê-lo a uma altura facilmente observável. Mas nem toda a água fluiu, ficou um tanto parada. Isso era claro, pois foi feito uma marca no tonel na superfície da água e no dia seguinte, viu que a água dela havia permanecido exatamente na
na máquina, embora a torneira era permanecesse aberta todo o tempo. Então, eles deixaram a torneira aberta, a água parou em M, eles marcaram e foram embora. Voltou no dia seguinte, estava em M igual. Não vazou tudo. Não, não vazou tudo. Isso. Esperava. Perfeito. Então, alguns de busca igual. Alguns. E aqui foi numa outra marca, se não me engano, a marca P. O mais interessante é que o tubo aqui é chumbo, então eles não viam o mercado. Tem que fazer uma batida, entendeu? Se você achar o mercado, tá, tá? É muito engenhoso. Podia ter feito o vidro, mas ia ser muito difícil. Era um pedaço muito grande. Por que eles não sofreram a bandeira de vidro? Para a modificação posterior. Né? Que é esse símbolo. Também que eu estou ignorando falar do símbolo e falar do outro tonel ali do lado. Né? Essas são modificações. Ok, parando foi no ar fechado cuidadosamente para que o tubo foi tirado de cima e logo que ele foi retirado, o ar entrou com um grande ruído. Então, você deixou R permanecesse aberto, ficou parado em L no dia seguinte, ok. Então, depois que a torneira R foi novamente fechada, você fecha no dia seguinte, aí você abre D, aí o ar entra fazendo um barulho, um grande ruído, preenchendo o espaço antes abandonado pela água. Então, testando um fio, determinou quanta água havia dentro, ou melhor, a que altura a água havia permanecido no tubo. Descobriu-se que ela ficava 18 cúbicos acima do nível do mar. Se vocês quiserem entrar em historiador, vocês descobrem que é 18 cúbicos. Na França, no século XVI, passa para a métrica. Se ele tiver saco para fazer isso, é uma super história. Ok. Então, o importante do experimento é a modificação de força. Até aqui, tudo bem, para eles, para a gente poder atuar do experimento, ter sido usado no chat, mas para eles isso era muito chato. Em seguida, foi feita uma engenhosa modificação do aparelho, a fim de investigar se a sua parte superior ficava vazia ou não. Então, vamos continuar. A segunda modificação é justamente esse tonel, tá bem? Esse tonel lá esquerdo. Esse HI. Você vai fazer um furo em A, logo abaixo da conexão, com um sifão de projeto de chuva, AF. E uma torneira G. Provavelmente feita de lá. Então, ok. E outro dia o experimento foi tentado de uma forma diferente. O tubo maior, já mencionado, foi perfurado lateralmente perto de A. E um tubo de chumbo curvo AS provido de uma torneira G foi um índice soldado dele por 7. Quando tudo estava pronto, a água foi derramada em C, como antes. Então, de novo, lá no topo, o parafuso dele foi colocado e a boca S do tubo com a torneira G foi dobrada para dentro do incidente HI já cheio de água. Então, você fechou aqui, encheu o HI de água. Sente de água. Fecha dele. Ok. Agora você vai abrir G. G? É. Num lugar cheio de água. Vamos ler mais um pouco. Acho que vai sanar só. Provido de uma torneira G, foi um nível soldado a ele com estanho. Quando tudo estava pronto, a água foi derramada em C, como antes, para fazer o colocado. E a boca S do tubo com a sua torneira G foi dobrada para dentro do recipiente HI. Colocado mais alto do que a janela. Essa foto aqui, ó. Tá vendo? Mais alto que a janela. Então, vou mostrar que tá mais alto. Tá vendo? Esse pedaço aqui. Do que a janela. De tal forma que, obviamente, nenhum ar externo pudesse entrar através da torneira G quando a água, como vou relatar, desceu e fluiu pela torneira E. Bom, a torneira de baixo. Tá ficando complicado? Não. Vai fazer aqui. Quem desenha mais? Você quer olhar para a figura? Tá. Nossa, tem um outro aqui. Mas não é só o mais relevante. Ok. Beleza. A, B, C, D. Grupo R. Thank you.
estou pensando, nossa, por que eu não vi essa estatística para que eu não conhecer? Eu pergunto os arquivos de outros créditos mesmo. Não, você bota foto. Não, não, mas tem foto. Tem foto. Só que, na real, você não escreve isso aqui. Mano, o estreito de eletrônica, as letras do alfabeto tem que ser insistentes. Você começar com a A, A, B, A, C, A, B. Não, mas tem que ser assim. Ah, porque eles não conhecem o experimento. Tem experimento do mundo. Você vai olhar artigos, pegar o artigo e ver se ali tem alguma coisa que você não tem. Mas se você for fazer marcos simbólicos, você fica escrevendo. Só nas letras da primeira. Do poeta. Então as franjas faz como as ondas do mar. As ondas do mar, né? Do Rio de Janeiro. Perfeito. Ninguém fala assim. Ok. É, eu continuo sabendo só do nome da torneira. E aí você descreve o que vai acontecer. O melhor! Essa torneira é muito melhor. Ficou bem melhor do que três torneiras. Tem uma aqui em cima, que eles vão encher. D? D. É, lá embaixo. Faço um aqui. E é G. Só isso. Aí, ó. Começa a encher tudo até aqui, né? Perfeito. Encheu e já abriu. Esse aqui depois que fez? Abriu R. É, sabe R. Aí vai abrir R e vai ficar. Isso. Tá tudo fechado. Tá tudo fechado. Agora fechou tudo. Abriu R. Abriu R, é apertado aqui. Ah. E essa água. Não, essa água aqui, quando você abre R, ela fica em L. Tá, vamos fazer por etapas, ó. Aí ela para ali, não importa o que. Ela para no lugar, ela para em L, isso, para baixo de A, isso. Aí, aí quem começou a ver a bebida, dava para ver que tava vazio. Tava vazio, aí, dava para ver que tava vazio. Só que eles estavam perguntando, tem vácuo aqui ou tem. Eles vão fazer outra coisa aqui, mas. A pergunta adjacente é essa. Então. Agora a gente quer saber por quê. Primeiro, chegou aqui, até agora, isso aqui é o mesmo experimento de antes sem a modificação. Por que você faz a modificação? Porque a partir daqui você vai adicionar água de novo. Você está colocando água de novo sem a BD. Com B fechado, você está a BD e a água vai fluir para dentro. A pessoa está adicionando um nível. É, primeiro, esse desenho aqui é do começo do experimento, aí depois você só desce para a água poder entrar. Então você vai começar a condicionar. Tem uma montada. Pega o azinho, assim, eu não vou desenhar, vai estragar. Cara. Sim? Isso, água. Perfeito. Tá. Parece um bom. Nossa. Não. A água vai desse tonel aqui no canal lateral para dentro e vai reencher de novo a sua coluna de água. Está um G. Isso. Estava em L, abriu G. Estava em L, agora sobe. O que você espera que apareça aqui em cima? Se você acredita no vácuo? Nada. Só água. E fica só água, né? Parece uma bolha já. Tu faz essa modificação para voltar de novo água sem RD. Quando você reenche de novo de água, aparece uma bolha de água. Então, a questão é, onde é que veio esse ar, certo? Acho que se você for tentar achar uma resposta moderna para isso, você vai entender que é a pressão de vapor. Porque caiu a pressão, então a temperatura de distribuição da água caiu, ela borbulha. Sai um gás, porque a pressão de vapor cai nessas condições. Então, tem esse gás e ele preenche aquele espaço que você achava que era vácuo. Não era exatamente a ideia que eles tinham, porque como é que você vai pensar em pressão de vapor nessa área? Então, ficava uma discussão sobre de onde é que vinha o ar que enchia essa bolha. Você podia saber que é um ar, porque uma das modificações mais engraçadas desse experimento é você botar uma barata dentro dele. Aí você vê que a barata sobrevivia dentro da bolha de ar, entendeu? Mas você, ok, ela tá andando ali dentro, então tem coisa ali. Que? Não era vácuo, é tipo isso. É isso, a questão é essa. Não, mas assim, não tinha oxigênio. Não. Tem ar ali naquela bolha. Mas esse é o que descobri que tinha isso. Vamos lá. Sim, mas isso aqui já foi da batata. Aí, não sei se vocês fizeram isso, mas ela sempre é assim. Não, não sei, eu também ouvi. Você sabe que
Então, tem ar vindo de outro lugar também, que é da própria produção do vidro. Porque a película interna do vidro vai ter ar. Isso é uma coisa que a gente conseguiu se livrar dos experimentos. Então vai ter ar ali por outros motivos além da pressão de vapor. Pressão de vapor é resposta chique. Mas esse ar, então, assim, os fatos de que você não tem como tirar o ar da camada interna do vidro. Então, também vai ter outra coisa na água. E a surpresa para eles é que você não conseguia encher até a torneira deles. Ninguém notou que eles não sabiam o que era respiração, né? Então, para eles, a barata tá viva ou não é pouco... É que, né, tem que ter oxigênio para a cabeça deles. Porque eles não entendiam o que era oxigênio. Isso é uma época pré-la, mas e ele? Então, sabe o que eles achavam que era respiração nessa época? Que era só equilíbrio dos humores do pulmão, só isso. Então, entendeu? Você respira, você inspira e expira para controlar os humores e a temperatura dentro do corpo. Era só isso que era para eles. Não era uma troca de gato, você se manteve. Tanto é que se você segurar a respiração, eles sempre argumentavam que se você segurar a respiração, você fica mais quente. Você está ventilando. Só isso. Não tinha uma cabeça de troca de gato. Peraí, o jeito que um satai de ciência de ar ali... Era só uma barata? Porque não tem com que ela trocar. Eu entendi menos. Eles também entenderam menos depois do experimento, mas... O que é barato só passando ali? Tá, ok. Então, o que eu ia chamar a atenção não era nem isso, mas... Cara, a questão foi pontuada. Não era... Só o final. Abaixo de C não era um vácuo, mas sim um pleno, uma bolha de ar, ou como alguns preferem pensar, de éter. Então ele está confundindo aqui ar com éter, cada um pensava uma coisa diferente mesmo. Mas era uma bolha de algo que não era vácuo. Algo que era algo. Depois do fim do experimento, começa o debate. Então, mais as opiniões variaram sobre de onde esse ar ou éter teria vindo. E se ele, sozinho, rarefeito, preenchia o espaço ou água que havia abandonado, né, quando a água desceu primeiramente. Pois alguns diziam que essa pequena porção de ar havia entrado pelos poros do vidro ou do chumbo, enquanto outros preferiram que tivesse sido retirado da água, ou então se expandido para preencher todo o frasco, ou tudo até era. Até que ele não, ou seja, o ar é elástico. Né? Você puxou, o ar se expande até ele. Aí depois você aperta e volta, vai lá. Eles não tinham uma noção muito boa se o ar é elástico ou não, sabe? Porque são outros experimentos. E que ele não podia se expandir e rarefazer mais, e que por isso a água ficou suspensa nessa marca hélice, por alguma força coesiva do ar, de modo que nem descia, nem fluía mais. Não falou de pressão. Então, acho que é importante notar. Nem viu, né? Já tinha gente falando sobre isso? Esse mundo. Ninguém ali viu. E também não importa ele não ter isso. Não tira o método precedente que ele está criando, de fazer um experimento dessa magnitude. O experimento especial é justamente isso, só que mais simples e caseiro, no sentido de chuva. Então, há outras modificações desse experimento, que é adicionar um vidro, adicionar um sino dentro do vidro. O que eles faziam era todo experimento de novo, só que um sino dentro. Depois que você que descia para ele, antes de você encher, você atraía esse sino com o ímã. Aí você afastava o ímã e o sino tocava. Se você pudesse ouvir, então tinha ar dentro. Se não pudesse ouvir, então, obviamente isso é falso de novo, porque você tem que prender o sino em algum lugar, e esse lugar vibra também, vibra o vidro, então você vai ouvir vale igual. Então não deu nada, confusivo. Esse experimento é completamente confuso. Só sirve para confundir a cabeça do tempo. É, a de vocês também, desculpa. Mas... É que a gente vai falar de Torricelli agora. Então, é bom notar que esse experimento é uns 3 anos antes do experimento de Torricelli, famoso, né? E a questão que fica é se Torricelli conheceu ou não. A evidência é uma carta, ok? Se quer experimentar, como que na época uma carta de Torricelli sobre o mesmo, com sugestão de utilizar água do nível do mar, e conclui esses aplicativos que finalmente chegaram ao nível de Mercúrio. Como se o Torricelli tivesse tido a ideia do Mercúrio. Não foi dele, foi da minha. Mas... Muito provavelmente foi tremendo. O experimento de Bert é tecido de Torricelli, claramente. Não se sabe, no entanto, se alguém na época foi relacionado ao que da turma da água ou à pressão atmosférica. Então, eu não vou nem abrir, porque eu vou agora apresentar um pouco sobre o que tiver que discutir outra. Isso nem é o experimento mais difícil de explicar como funciona. Desculpa dar um spoiler de que vai ficar um pouco difícil.
É. Carlos Dati. Calma. Eu ainda tô na barata. O Twitch vai fazer a barata também. Ele vai botar a barata no fundo, encher de mercúrio, virar e a barata tá andando lá dentro. Lógico, ela fica andando. Ela vai ficar andando meio zonda, porque é uma. É porque é mercúrio. É mercúrio. Mas ela anda, ela diz um pouco. Mas, você sabe, não tem vácuo lá dentro. Né? Então, vai ter vapor, vai ter o ar que sai da fugida. Está provando a intenção do vidro. Só que geralmente quando a gente se fala assim, ah, tá provado que isso faz. Não nada. Aí no dia seguinte você aprende a pressão de vapor e não conecta o arco B. Carisdate disse que o Felicieri disse que o experimento nunca foi realizado por evangelista Felicieri, mas se ele tivesse só uma folha de quem fez isso. Usar mergulho ao invés da água pode ter sido uma ideia de Viviane. Viviane é um cara, apesar do nome. Ele foi o assistente do Galileu, que o Galileu ficou cego. Precisava de alguém para ele editar, para escrever os livros dele, cartas dele. Esse alguém era Viviane. Ele vai escrever a primeira biografia do Felicieri, a primeira biografia do Galileu, 5 anos depois da morte dele. Então, ele faz muito tempo. Se você tem inclusão, pode a carta do seu chefe. Eu sei. Calma. Vamos dar para o outro. Calma. Então, digamos, a primeira vez que ele escreve esse experimental, ele manda uma carta para o matemático do Cândido de Vinte. Se vocês quiserem descobrir se vocês são historiador ou não, vocês acham a resposta. Essa é uma carta, é a resposta, é a treta. Então, se vocês quiserem achar, vocês acham. Boa sorte. Eu não sei se estão interessados em eu ler boa parte da carta. Não, eu tenho. Ah, tá. Quero vocês, é. Isso aí, vocês não têm conexão à internet? Então, vai lá. Você vai fazer pior. Tá. Vou à primeira carta do Felicieri Michelangelo, de 11 de junho de 1654, onde ele discute o experimento. Ele começa com uma baboseira sobre elites, blá blá blá, é um chato aqui, ó. Há semanas atrás, nas observações sobre essa coisa, você tem nem o pior, você vai pegar os diários de experimento do Henrique Cabrinho. Vixe, ele era um pouco de isso. Ele era um baita hipocondríaco. Então, no diário experimental dele, ele descreve a vida dele ao banheiro, sabe? Isso é um ponto muito pesado. Não! A carta de baixo dessa traduzida já é um horror de sandbox, assim. Tô muito mortado aqui, né? Enfim, algumas semanas atrás, as demonstrações sobre espaço da escola, ele está falando de geometria. Ah, o senhor Antônio Nardi, eu não sei se tem nossa aqui. Não sei. Não quero saber também, cara. Não faço questão de aprender quem era esse cara, pra ser sincero. Muita coisa. Ars Longa de Cabela. Pedindo que, depois de havê-las visto, enviasse diretamente blá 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 blá. Eu pensava assim, se encontrasse. Ah, ok, ele vai falar aqui do que ele vai fazer no experimento. Já lhe anunciei que estava sendo feita alguma experiência filosófica sobre o vácuo, não simplesmente para fazer o vácuo. Então a gente vai ver aqui qual é o objetivo dele experimentar. É que nem quando a pessoa descreve o experimento em um artigo moderno, a pessoa vai falar assim, qual é o objetivo que ele quer encontrar ou não. Então, não simplesmente para fazer o vácuo, porque ele dá isso como certo, mas para fazer um instrumento que mostrasse as mudanças do ar, ora mais pesado e grosso, ora mais leve e sutil. Então, está estudando o ar, não o vácuo. Ficou para trás, né? Muitos disseram que o vácuo parece que começa a ficar para trás a questão, né? Como se ela não tivesse sido exatamente respondida. Muitos disseram que o vácuo não pode ocorrer. Outros que pode, mas com esforço e com repugnância da natureza. Ainda não conheço ninguém que haja dito que possa ocorrer sem esforço e sem resistência da natureza. Não sei, a gente acabou de ver o Baliani basicamente dizer isso. Então talvez ele não conhecesse. Pensava assim, se encontrasse alguma causa evidente que explicasse essa resistência existente ao tentar fazer o vácuo, parecer-me inútil tentar atribuir ao vácuo esse efeito claramente devido a outra razão. Faz uma navalha de Ockham. Tem duas. O horror ao vácuo, mas alguma outra coisa. Se eu achar outra coisa, eu posso esquecer o horror ao vácuo. E fazendo os cálculos facílimos. Começou aqui, né? É trivial demonstrar. Nasceu. Nossa. Encontro que a causa admitida por mim, ou seja, o peso do ar,
já admitiu outro experimento, né? Ele falou, agora, daí eles querem experimentar. Deveria por si só ser mais notável do que ela o é ao se tentar produzir o voto. Ele vai calcular, mas ele não vota o cálculo, porque como o Walter bem notou, o cálculo dá que a coluna de mercúrio é 16 metros. A potencialidade da água em relação ao ar está errado, então o cálculo vai dar errado. Daí faz cálculos facinhos, mas daí ele não vota o valor do cálculo, entendeu? É, chegando. É. Todo mundo fez isso alguma vez, meu amor. Mas persiste afirmar que a natureza também contribui para a repugnância ao vácuo. Então, ele não descarta a repugnância ao vácuo. Ele está numa linha tênue. Vivemos submersos no fundo de um abismo do elemento ar. Essa frase é do professor, resta a carta não. O qual, com experiências indubitáveis, sabe-se que pesa. E tanto que a essa grande vizinhança da superfície da Terra pesa aproximadamente 1 sobre 400 do peso da água. Virou. Está errado, essa é 1530, para visão do lugar. Se você pegar hoje no campo e está de lado da estação do ar, você tem 50 vezes. Mas para ele é indubitável ter 400. Os autores observam depois do percurso que o ar cheio de vapores invisíveis se eleva a cerca de 50, 54 milímetros, mas não creio que seja tanto, tanto para o tamanho da atmosfera. Já calculado o tamanho da atmosfera nessa época, tudo muito elevado. É básico, viu? Eu nunca entendi direito. Mas para ele era muito fácil. Era muito fácil. Tinha a ver com a medida do ângulo da descida da Terra e da descida do Sol no pôr do Sol. Porque é muito fácil, né? Você só mede por ele toca no chão, por ele toca no chão, aparentemente ele toca no chão, e depois pela Terra inteira, você vai descer um raio do Sol. Você vai descer esse cálculo assim, depois você mata o raio do Sol. É fácil para eles, que eles estavam acostumados a fazer isso, porque a astronomia era uma parada assim, que todo mundo tinha que estudar. Hoje em dia, todo mundo tinha que estudar, a gente não aprende tão bem o fundamento inicial, porque eu sabia, não sabia. Sabia muito mais disso. Que seja tanto. Eu não sabia que o vácuo deveria fazer uma existência muito maior do que a que faz. Se bem que deve admitir essa favor que o peso determinado que dá Deus se aplica ao ar baixíssimo, onde se movem os homens e os animais. Mas que, acima dos cumes das altas montanhas, o ar começa a ser puríssimo, de peso muito inferior a 1 sobre 400 peso da água. Ele ali acertou esse ponto. Que conforme você vai subir na atmosfera, fica menos denso. Isso é um erro. Isso é o erro principal desse cálculo que deu 16 metros da coluna de mercúrio. Porque a densidade da atmosfera vai mudar. Então ele adivinhou, ele teve uma intuição. Fizemos muito bases de vídeos, como indicado, A e B, grosso, para contar. Fizemos. Eu gosto muito disso. Fizemos. Então ele não fez sozinho, isso também. Que é tarefa de casa? Descobre o quê? Mas era assim quando eu fiz a matéria, meu irmão, de história ciência. Ah, tarefa de casa, quem quer? Nós. Então, era assim. A tarefa de casa era uma linha. Você passava um mês. É de Viane. De escola. Grossa e com pescoço com um comprimento de duas braças. Se quiser descobrir quanto é uma braça, você passa para metros, né? Bem fácil. Sendo esses peixes de mercúrio, depois fechados pela boca com o dedo de mercúrio. Então, todo mundo meio que conhece essa experiência, certo? Você tem um tubo de vidro e você enche de mercúrio. Aí você tampa o tubo com o dedo. Ele tampa com o dedo médio. É importante esse detalhe, é importantíssimo. Tampa com o dedo médio, ele avisa, dedo médio. Aí você vira numa bacia de mercúrio. Você coloca parte do vidro. No mercúrio? É, não. É não. Sim, ponto. Mergulhava, aí solta o dedo, desce um tanto, certo? Desce um tanto, vai ficar. Olha o que você tem que sentir. O legal é ver que ele não mede a altura da coluna de mercúrio, ele mede a parte de cima. Ele está interessado em estudar o vácuo. É, a visão dele é. A gente olha para a altura de tudo e fala assim: ah, você consegue. Ele queria ver o tamanho do vácuo, né? Aí depois ele fez um vidro parecido, só que na parte de cima ele colocou uma bolinha. Tá vendo? Então ele fez dois. Esse aqui, você vira, desce um tanto. Esse aqui você deve desse um tanto, ao mesmo tanto. A altura fica mesmo. Isso também é muito bom. Porque se existe horror ao vácuo, então mais, um vácuo maior tinha que ter mais horror. Então, tinha que ter mais horror, literalmente. Essa coluna de mercúrio tinha que ser maior se você seguir a teoria do horror ao vácuo. Você tem como essa vida? Não. Tá. Você tem dois tipos de vidro. Você pode ver o mercúrio descer e subir. Uma dessas vidas dá uma certa altura, B, marcado em B.
essa figura nem é do original da carta, porque a carta original você tinha visto. Tem cópias dela. É. Aí você faz outro tipo de bico. E na parte de cima, ao invés de você fazer exatamente igual, você faz uma bolinha de ar a mais. Então você faz aqui. Então os bicos são trampados ou são fechado na parte de cima. Ah, tá. Pessoal. Os bicos são trampados. É, só tem um lá. E uma extremidade aberta, a outra é fechada, eu estou usando a palavra hermeticamente. Só que não faz muito fechado. E a outra você faz assim, ó. Mais um quadrado. Não, vou fazer um quadrado. Quadrado. É redondo, aproximação. Não. A gente entendeu, tem um burro ali. Aí tá, a bolinha é um tal. Isso, outro. Perfeito. É o seguinte. É, aí você coloca aqui no mercúrio, ó. Ah, por isso que o rumor é maior. Quando você desce, vai descer um tanto de mercúrio, vai ficar aqui. 76 centímetros. Se você estiver na medida do mar, você não tem que colorar, porque isso não está com a colação de espaço. Aí você desce também mesmo, você tem muito sentido, só ficar na mesma altura, tá vendo? É. Aqui é para ser mais baixo. Mais baixo é aqui, beleza? Tá. Mesmo assim, a altura fica a mesma. Entendeu? Então, esse aqui que a gente é muito bom. Se você acredita no horror ao vácuo, um vácuo maior, mais horror, então a altura do segundo tinha que ser acima da do primeiro. Entendeu? A motivação do horror era maior. Sabe? Mas você não consegue mais. Eu entendo que faz algum sentido, mas eu não entendo como o horror ao vácuo leva necessariamente a isso. Sabe? Então, parece que foi. É. Deveria puxar mais para cima do que no primeiro. Exato, então ela tem mais urgência de preencher aquele vácuo. Então ela ia subir um pouco mais. Deu para entender melhor? Tá, tinha que ter o mesmo volume de vácuo. Isso. Talvez não seja mesmo, mas pelo menos um pouquinho mais. Então, então, a resposta dos que negavam o vácuo, que pelo menos acreditavam no Royal Vácuo, era de que o vácuo é uma critério absoluto, não é relativo. Não existe mais vácuo no vácuo. Porque vácuo vai puxar o Royal da mesma maneira. Não, é uma boa resposta. Salvou bem a teoria. Mas não era esse o objetivo dele. O objetivo dele de dar o vácuo, ele já fechava no vácuo. Ele tem que estudar o ar, lembra? E era uma das primeiras frases. Né? Fazer o ar, hora mais pesado, mais grosso, hora mais leve, sutil. Entendeu? É inerente a essa afirmação, parece que Santiago não considerava importante produzir o vácuo. Essa frase parece indicar que ele conhecia o presente perto. Anteriores, os pais já sabiam produzir o vácuo aparente, ou alguma coisa com relato. Eu queria puxar para o final, já que o experimento com a história, seria legal ver o que ele acha do experimento dele. Tentei, portanto, com esse princípio, explicar todo tipo de repugnância sentida nos vários efeitos atribuídos ao vácuo, não tendo até agora encontrado nada que não dê certo. Sei que surgirão muitas observações a Vossa Excelência, mas espero também que a superará pensando. Tá, faça você mesmo, literalmente. Minha principal intenção, no entanto, não teve sucesso. Pergunta para a história. Minha principal intenção, no entanto, não teve sucesso. Há de conhecer quando o ar é mais grosso, pesado, quando é mais sutil e leve, quando o instrumento é C, depois o B, blá, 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 blá. Que não poderia acreditar, ou seja, pelo calor frio, blá, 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 blá. Esse parte do Tower View é que, dependendo de onde ele pegava no vidro, a coluna de mercúrio dava uma oscilada. Então, essa questão é muito importante nessa licença, porque você tem um fenômeno, mas o fenômeno está estabilizado. Entendeu? Onde ele segura com a mão, muda. Se ele mudar o vidro, não muda, mas se ele pega aqui em cima, o mercúrio sobe mais. Se ele pega embaixo, o mercúrio desce. Então, ele não estabilizou o experimento. O experimento precisa de... Precisa de outras pessoas de tempo para estabilizar esse fenômeno, para entender exatamente que fatores experimentais influenciam na resposta que você obtém no fim. Entendeu? Uma coisa é você descobrir uma coisa, outra coisa é você conseguir separar que fatores externos do experimento estão influenciando na sua resposta. Entendeu? Quem descobre geralmente é quem estabiliza. Quem descobre geralmente é quem está.
Mas. E às vezes descobrir, né? Tipo, mas é muito fácil descobrir alguma coisa como a galera vai utilizar dentro do inteiro, né? É. Eu vou falar do Pascal, acho que é o Pascal, mas. As novidades do Spit Chat são a simplicidade do experimento, porque ele era de um tipo de agumento, você podia fazer facilmente, você não precisava de um tubo de chumbo, de sei lá quantos metros, ou morar num lugar bom o suficiente para você ter altura para fazer uma coisa dessa. E a versatilidade do experimento, você pode aumentar o tamanho da parte vazia, você pode colocar animais dentro, para você fazer bastante. Você fica lá chateado com o animal. Agora a gente vai entrar mais diversidade. Então, eu vou pular alguns experimentos importantes. Eu vou só citar os experimentos da bexiga. Você faz experimentos de Torricelli? Vou só citar os experimentos da bexiga feito por Robert Ball e Mercedes. Você faz experimento Torricelli, só que aqui dentro você coloca uma bexiga de um animal. De novo, um animal morto, você pega a bexiga, você limpa, você costura, você coloca dentro praticamente vazio. Quando você desce, a bexiga incha. Bastante. Então, esse foi um experimento que caiu a pressão, então a bexiga vai. Né? Esse é um pouco já. Isso na ponta do corpo? Isso, isso. Mas ela tem que ir pra dentro. Não. Mas põe. Olha, coloca dentro. Porque... Vamos mudar onde ela vai ficar. É, ele vai lá. Tá, descendo ela vai. Ah, tá, a bexiga fechadinha. Isso. Ah, agora que entendi. Você coloca ela inteira fechada ali. Ah, tá. Esse é importante porque até agora eles não têm jeito como funcionava o ar. O ar é elástico, se aperta com o fluido, ele volta ao tamanho original. Se você fizer assim, ele volta. Então, você pega tipo, a experiência do Bert. Você não deixa botar um cima em cima, você bota uma bexiga. Quando a água descer, aquela bexiga entra um molde. Então você começa a pensar no ar como um elástico, como um ar que preenche tudo. Você puxa, a água desce, o mercúrio desce. Não acho que a gente já tem gritando. Ou seja, não existe vácuo. A gente está voltando para a ligação ao vácuo. Saiu da ligação ao vácuo, vou voltar a ligação ao vácuo, mas está tentando esquecer o horror ao vácuo. Por causa do nascimento do conceito de pessoal de conceito. Você vê que é um labirinto. Né? Por isso que as cartas dessas pessoas são sempre incríveis de ler. A pessoa se diz horrorizada, a pessoa diz que não está entendendo mais nada do que está acontecendo. Eu vou pegar uma situação de assustado. É muito incrível essas coisas. As pessoas não estão entendendo nada do que está. É bom, não é só nosso. Tem um artigo que é questão de didática, quando se está fazendo algum experimento, é legal você saber direitinho quais são as variáveis de controle. É, mas quando você a multiplicar uma, mesmo para a combinação dela, porque isso dificulta a filtragem. E a gente vê por essas cartas que você nem sabe quais são as variáveis. Não sabe. Você fica dando chute, isso aí, eu posso dar um exemplo completamente longe do estudo do bar, que é a garrafa de lager. Então, quando as pessoas fizeram a garrafa de lager, você segura a garrafa, você segura no condutor, você toma um choque, né? Ninguém, todo mundo ficou chocado por diversos motivos, não só porque tirou. Melhor momento para fazer isso. Eu fico fazendo isso bastante quando esqueço da galera atrás. Ah, que choque. Ok. Então, o que surpreendia as pessoas da época não era só que você conseguia. Não era só que você estava carregando alguma coisa, executando alguma coisa, e você. E parece que aquela coisa não tinha nenhum processo de verificação, até você simplesmente segurar outro objeto, condutor, aí simplesmente estourar um choque. Você também conseguia sentir o choque. Então, as pessoas escrevem na carta. Primeiro elas escrevem que elas quase morrem, e graças a Deus morreram. Aí depois elas escrevem. Não, sim. É. Aí depois elas escrevem, eu senti no braço, peito, braço. O Lemonier, a França, tentou fazer um circuito com umas 150 pessoas. 150 pessoas, de um ponto da garrafa até voltar no condutor, entendeu? Uma dessas pessoas, o choque parou e não foi sentido para frente. Aí ele morreu tentou descobrir por quê. Bom, não queria falar sobre o choque. A pessoa onde o choque parou era um núcleo. Você sabe o que é um núcleo? Alguém não sabe o que é um núcleo. Se alguém não sabe o que é um núcleo, é uma pessoa que sabe escrito, então eu não vou explicar. Entendeu?
pessoa, era um. Então ele pensou assim, ah, tá explicado, a legislação não dá certo com pessoas, eu nunca. Aí foi do eunuco para mulher, então não dá certo para mulheres. Até que o Grau, como um pesquisador moderno, deu um choque na mulher, porque ele não queria fazer o experimento dele, aí ele botou a mulher para fazer e deu um choque. Assim, ó, mulher dá certo, só não dá certo eunuco. Aí ele levou ele, separou 5 eunucos que ele. Era o rei de Lavaverba, inclusive os alunos trabalhavam na, na corte real. É, eu não sei direito por que eles trabalhavam lá, eu não quero saber também. Tem uma categoria de também. Isso, é exatamente isso. Eram as carolinhas na época. Isso, então. É isso, tá impressionante. Aí ele botou umas 4 pessoas para tomar o shot da garrafa de lado. E a maioria das vezes não dava certo. Então eu falo assim, realmente, alguma coisa não vai dar certo. Teve que no Olê fazer experimento e ver que, não, pera, tem algum problema aqui. Aí depois eles foram atrás do cara que tinha parado o shot no primeiro experimento, o cara falou assim, ah, eu senti na minha perna. Aí eles entenderam que tinha descarregado pro chão. Era só isso. E eles ficaram um tempão descobrindo, debatendo a legalização de um. Então, quando você não sabe quais são as variáveis, qualquer coisa vale. Faz parte da construção da ciência. Às vezes, qualquer coisa vale. Essa história é absurda. Se a pessoa desse certo e entrasse para a história... Então, o que a gente vai falar hoje com pessoas, né? Deixa eu nem pensar, cara. Não tinha certo. Então, a gente vai pro... Raio, eu trago, tá na minha sala, eu trago, Raio. Ele não entra muito nesses detalhes, eu acho que ele não tem isso. Isso vale um trabalho próprio, sabe? Você faz a sua vida fazendo esse tipo de trabalho. Você faz uma carreira achando essas coisas. Tá. Então, assim, eu vou para o último experimento que eu queria analisar, que é o vácuo no vácuo. Então, você vai colocar vácuo no vácuo. Esse experimento eu acho que é o mais difícil de explicar para o estudante, mas o resultado é o mais óbvio. E ele é mais interessante. A foto do experimento é essa. Então, se você quiser desenhar pra gente, fazer depois. Ó, diminui. Exatamente isso que é. Pô, então, tá claro, posso passar pra esse canto. Então, primeiro de tudo, você tem um tubo de sanitário de vidro. A extremidade de baixo é aberta e a extremidade de cima é aberta. A extremidade de cima você vai conectar numa espécie de balde de vidro. Um tonel. Esse tonel de vidro vai ter outro tubo de torrente ali dentro. Outro tubo de vidro. Vai estar preso na parte de cima, tá vendo? O segundo sobe e lá em cima está aberto também. Então são dois tubos de torrente, com as duas extremidades abertas. O de baixo e o de cima. E eles, um terminando o tonel e o outro começa na parte de cima do tonel. Tá. Nesse tonel você vai colocar uma abertura, também de vidro. Você pode abrir e fechar. Com a membrana penal. Tá certo até agora, né? Você vai encher lá em cima de mercúrio. O mercúrio vai encher bem. Primeiro de tudo, você tampa a parte de baixo. Porque senão você vai encher a de cima, né? Você vai guardar mercúrio e não vai parar. Você tampa a parte de baixo e você enche lá em cima. Vai começar a encher de cima. Obrigado. Aí você enche o tonel inteiro até a borda. Beleza? Você vai encher até a borda. Isso aqui você fecha. Agora você enche todo o resto. Tá bom? Você enche todo o resto, você fecha aqui. Isso fechado, você vai encher até a ponta. Você vai fechar lá em cima, e agora você abre aqui embaixo. O que vai acontecer? Faça o experimento aqui, então. Vai cair, não vai cair tudo por causa... Bem, de novo, pessoal, não sabe, né? Então, vai parar em algum lugar. O que acontece com o tubo de torrente de baixo e o de cima?
Tá, eu vou fazer o desenho. Onde que a tubo da cabo da rede? Aqui? É. Quando você enche, você fecha. Ah, o dedo está deixa eu terminar aqui. Calma. Não, não. A abertura aqui. Não, não, não. Então você pode estampar aqui. Vou tentar ficar tudo certo. Não, não está certo. Agora tá certo. Você tem dois baldes. Esse balde e esse balde. Entendeu? O primeiro tubo não termina no segundo balde. Ele termina fora, mas fica dentro de um tonel. Um tonel de fechado. Quando você começar a colocar a abertura aqui dentro, aqui, você vai encher. E fechar aqui embaixo, você vai encher. Agora parece um tubo de perfeito. Você vai encher. Tá vendo? Eu não sei se o balde também era só um balde. Tá. Agora, abri isso embaixo. Tá. Eu vou ter ligado para o seu cantinho. Tá. Deixa eu fazer. Você fecha tudo aqui. Ó, tá cheio de mercúrio. E a torneira lateral? A torneira lateral. O que acontece quando eu abro esse mal? Tá. Aqui, ó. Primeiro tubo. Vai ter isso até onde? Vai tomar o primeiro tubo. Ah, não. Ah, tá. Não. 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 Quando fica fechado, vai descer até embaixo. Tá assim? Ah, não tem que ser. Vai ficar só o que vai ficar um tantinho aqui de mercúrio. Aqui vai embora o mercúrio e aqui vai descer. Até os nossos centímetros de mercúrio. Ah, tá. Entendeu? Bom, aqui fica o tanto de mercúrio fechado. E aqui não tem nada. O experimento é difícil de entender, mas quando você vê o resultado, parece que está todo certo do nosso ponto de vista. Certo? Ela não está me engano. O que acontece? Agora vai empurrado aqui para subir. Perfeito. Inclusive, se esse aqui tiver um bom tamanho, vai ficar o mesmo tamanho que dá os ferretos de Storytel, que está aqui para o sentido. Aqui dá uma descida, vai ficar um pouco mais alto. E vai empurrar mais. Essa parte dá uma empurrada para baixo. Até zerar. Até zerar. Isso é. Porque você vai ter pressão atmosférica, pressão atmosférica. Esse experimento. Esse experimento foi o que mudou a cabeça de diversos pesquisadores na época, como Marie Mersenne, que talvez seja o maior nome desse quadro da ciência que vocês nunca ouviram, porque não está em nenhum livro. É. Sem sombra, ele era o cara que as pessoas tiravam dúvidas com, entendeu? Tipo assim, quando Newton tinha dúvidas, ele ligava para a pessoa. Esse era o tipo de pessoa. O que fez a cabeça de Robert Ball, pessoas que estavam com muita dificuldade, um ano antes do experimento, não sei se eles foram então. Dificuldade de novo, eu te dou umas citações, sabe? Queria não estar aqui, sabe? Esse tipo de coisa. Esse tipo de dificuldade? Esse tipo de coisa. Porque
cabeça. Isso fez na cabeça. A questão é, esse experimento, agora a gente faz um esforço. Esse experimento, ele é conclusivo? Vou fazer um teste com vocês. Agora tem o teste desse experimento. Porque, explique isso com o Horobá. Esse experimento é conclusivo? Dá? Perfeito. Porque quando desce, quando você fecha aqui, e esse cara desce até o fim, é vácuo contra vácuo. Então faz sentido, né? Esse cara aqui tem um tamanho normal que a gente já conhece. O que é o vácuo contra vácuo? Vácuo aqui, aquele vácuo aqui. O horror é o vácuo de sua tela e fica aqui embaixo. Perfeito. Quando você adiciona o ar da membrana lateral, esse vácuo soma só fica esse, então vai ter bom se o horror lá. E aqui tem mais vácuo que o teste. Entendeu? Isso não é conclusivo. Experimenta com um incêndio. Mas eu não vou conclusivo. Sobre o mestre, eu quero que a matemática foi escrito, inclusive que o número de direcionais tem aqueles 2 elevado a ele menos 3. É um carro, não foi. Ele tem 12 volumes de física, que eles terminaram de fazer. Cada um é uma bíblia. Cada um é uma bíblia. Então, em junho de 1648, o Mercedes escreve esse experimento do vácuo como a experiência do vácuo feita no vácuo, feita no vácuo. Era assim como eles chamavam. Prova de uma forma definitiva que a suspensão do mercúrio é devido à pressão da coluna de ar, sem o pequeno tubo. Sem um pequeno tubo encerrado no tubo, no vazio de um tubo grosso, o mercúrio cai completamente. Mas ele sobe logo que o ar penetra no tubo grosso. Então ele está pensando justamente na pressão do ar que entra e sai. Como eu fiz vocês concordarem, experimento não é conclusivo da forma como eu sempre falo. Essa experiência não prova que precisa da física. O experimento prova que a pressão do ar produz algum efeito. É difícil de tirar isso do experimento. Mas é uma prova que não existe um puxão ou a pressão ao vácuo. Então, a partir daqui, a discussão do vácuo dilui. Passa de ser um ponto interessante de debate. E as questões de pressão só vão voltar algumas décadas depois com o Robert Boyle, bomba de ar, tá? Que é outra polêmica. Calma. Então, por que isso aconteceu? Agora a gente entra na parte mais denúncia. Você falou história da ciência da denúncia, né? Então, Pascal. Isso. Tá, eu sei. Agora vem. Tá bom? Pascal, algumas semanas depois do experimento, de feito experimento do Horová, e de novo, um experimento bastante convincente, mesmo mais convincente. Aliás, essa é a natureza dos experimentos na construção de estado de ciência. Eles nunca refutam uma ideia. Eles só convencem você de uma ideia. Entendeu? Esse experimento é muito convincente da pressão da atmosfera. Ele não consegue refutar o Horová. Mas ele é convincente. O consenso na ciência, quando ele acontece, ele nunca é por prova. Sempre existiam outras alternativas. Ele acontece por outros fatores. Tem essa arte de convencer. Então, o que é o lance? É. A narrativa sobre as matérias, não é essa narrativa. Eu sei. Eu estou com o Wikipedia aberto para tirar sarro depois. Deixa eu ter nosso momento de diversão. Mas isso é muito interessante de ver assim, assim, né? Não, mas que não é conclusivo. Vocês viram que dá para explicar. Dá para explicar, não? Então, porque o experimento é convincente, só que ele não refuta. A questão é, dá para refutar o Horobach? Desencana. Dá para refutar o Eto? Desencana. Não dá. Mas você pode, no mínimo, convencer as pessoas de outra teoria. O papel do experimento é esse. Ele é uma boa maneira, principalmente no mundo assim, principalmente depois da... com revolução científica, ele é uma melhor maneira de você convencer as pessoas de coisas. Você não precisa falar palavras, você faz contas, mostra números. Mas é isso que ele é. Ele é só convencer. Entendeu? Ele não é refutar. Você não refuta o Horobaco. Você convence as pessoas de que tem uma ideia melhor. Você pode deixar o Horobaco na gaveta da história. Uma coisa que foi esquecida. Alguém pode depois de Sim, a gente entra agora em Pascal. Por que esses debates foram morrendo? Pascal foi muito importante, desde Pascal. Ele foi...
Ok. Quebra. Quebrou? Não? Tá bom. Pode ficar sem o áudio, mas... Tá bom. Okay. Eu não pago. Então, o que fez a cabeça... O que foi mais importante para a época, depois desses experimentos todos, porque esses experimentos não caem nos livros de pesquisa. Vocês já ouviram falar do vácuo no vácuo? Foi para visitar a Toicelli. A Toicelli deve ter aparecido numa ideia. O vácuo no vácuo, não, né? Então, esse... O que geralmente é lembrado por todos é Blaise Pascal, o experimento de Puigdedon. A ideia era muito simples. Você faz o tubo de Torricelli, aí você sobe a montanha com o Torricelli, sobe a montanha. O que acontece? É para a pressão atmosférica cair, então a altura do mercúrio é para subir, sabe? A altura da coluna, certo? Você faz experimento. Isso, perfeito. Ah, desculpa. Isso, não, total. Confundi. Então, você vai fazendo em diversos pontos na altura dessa montanha na França, em Auvergne, Puy de Dôme. Era onde morava o cunhado dele, não foi ele que fez, foi o cunhado. Eu proponho a gente só ler rapidinho uma carta. Só para matar a curiosidade. Eu não posso mostrar a verdade seguinte. Esse jeito do mundo das apresentar é ótimo, ele não acusa as pessoas. Ele lê as cartas delas e deixa elas se acusarem. Você sabe, eu boto no holofote aqui porque eu quero, né? História, arte. Não posso falar alto também. Eu peguei os argumentos ruins da história, inclusive. São da grande experiência que eu tive dos vídeos que eu estava funcionando aqui para complemento. Tá. Dá pra ler? Não sei se é a carta. Mas vai esperar pra gente. Essa carta é do que pra quem? Não é essa carta. Tá. Carta do Sr. Pierre. Aqui, perfeito. Carta do Sr. Pierre é o cunhado dele. Ele era casado com Jeanette, uma das irmãs Pascal, que tinha outro aqui. É legal, as cartas entre as duas é muito importante para você entender. As tretas que ele tinha com Descartes, era só as irmãs que falavam disso. O que aconteceu? Ele nunca falava disso. Teve uma vez que o Descartes foi na casa dele para debater. Aí o Descartes levou uma gangue de pessoas que concordavam com ele. O Pascal sabia que isso ia acontecer, acho que era em 23 de setembro de 1647. Aí o Pascal sabia que isso ia acontecer. Aí o Pascal trouxe, digamos, anti-Descartes, pessoas que discordavam do Descartes. Aí a treta. O crime do Bill. A treta foi muito pesada, cara. Ao ponto de que, pelo menos uma das irmãs conta, que eles saíram se xingando na rua. Entendeu? Saiu da casa. Meu. Filosofia, brigando assim. Fiz a experiência. A data. 22 de setembro de 1648. O equinócio é entre 22 e 23 de setembro de todo ano. É importante, porque você sabe, então, o dia que amanheceu, certo? Seis e pouco. Eu vos teria dado essa satisfação mais cedo, no entanto, fui impedido tanto pelas tarefas que tive em Dublinar, quanto pelas quando por causa de que? Pelas neves ou neblinas que desde a minha chegada cobriram tanto a montanha de Puigdedôme, onde eu deveria fazê-lo, que mesmo nessa estação, que é mais bela, aí vem encher o saco sobre essa lugar de moral. A gente não tem isso aqui. De modo que não fui capaz de unir minha comodidade com a estação antes do dia 19 desse mês, 19 de setembro. Então, ele vai dizer que ele fez o experimento dele dia 19 de setembro, é perto do equinócio de primavera. Equinócio de outono para eles, isso. Mas a felicidade com a qual. Dia 19 desse mês, setembro. Mas a felicidade com a qual
com a qual a fiz esse dia me consolou plenamente do pequeno desprazer que me haviam dado tantos atrasos que não fui capaz de evitar. Fez aqui uma declaração antifiel, onde vereis a precisão antifiel. Onde você pode confiar. Onde vereis a precisão que os cuidados que lhe dei, aos quais considerei adequado reunir também a presença de pessoas tão sábias quanto acima de qualquer crítica, a fim de que a sinceridade do seu testemunho não deixasse nenhuma dúvida, com certeza. Que fala assim. Mano, o que mais fala assim, relato da experiência que o professor teve. No dia sábado último, a babá foi bastante inconstante, no entanto, como o tempo parecia bastante belo, às 5 da manhã. É que nosso. Amanheceu que horas mesmo? 6 e pouco, né? Bate umas 6:30 para amanhecer que nosso. Porque de noite é igual. 5 da manhã ele acordou e viu um tempo bonito. Ah, é. Deve ter visto a lua. Não, França. Vai amanhecer umas 6:30. Vai amanhecer umas 6:30. É, no meio da França, o velho. É, para isso, avisei a várias pessoas de boa babá, de que irmão quer ser citado, várias pessoas de boa condição para fazer, não sei o que, não sei o que lá. Aí ele fala todas as pessoas que vão ser testemunhas do experimento dele, né, que a gente pode. Jardim, padre, não sei o que, não sei o que, pessoa que é, sempre é proba, sempre é limpada, sempre é incrível. Primeiramente, desejei um recipiente de 16 litros de mercúrio que eu havia retificado durante os três dias precedentes. E tendo tomado 2 tubos de vidro de grossura semelhantes a cada um, componente de 4, aí ele mede 26 polegadas e 3,5 linhas, o tamanho do mercúrio, e ele faz o experimento na cidade. Esse é um controle. Então, ele tem 2 experimentos diferentes que ele aconteceu aqui. Um vai ficar na cidade, vai ficar sobre a vistoria, acho que é do padre de Chastan. Você é o filho do padre de Chastan, o sujeito da casa, ou então pegou, ficou capado, que aconteceu muito bem, não pode bater, não pode parar, não é o momento, não é verdade. Deixou todo dia, se ocorreria alguma mudança. Então ele vai ficar olhando muito o Storytelling na cidade, perto da montanha do Pedão, para ficar olhando se tem mudanças. Isso é um indicativo. Tá? Vai ficar um cara olhando essa parada. E... O que é essa linha? Que linha? Ah, é a minha medida de tamanho. Eu sei onde tem. Eu sei você de cabeça. Mas é fácil pegar. Fui com todas essas mudanças, blá blá blá. Tem outro tubo, uma parte desse mesmo mercúrio. Fui com todos esses senhores que estão acima. Vai subir a montanha com eles, legal. Está a 500 toeses, outra, 6 pés, 1,9 metros. Aproximadamente acima dos mínimos, onde se encontrou, não estava mais no outro tubo. Aí ele vai medir de novo o tamanho do mercúrio subindo no cume. Então vai 23 polegadas, 2 linhas. É, ao invés dos mínimos, haviam se encontrado esse tubo à altura de 26 polegadas e 3,5 linhas. E assim, entre as alturas de mercúrio dessas duas experiências, existe uma diferença de 3 polegadas e 1,5 linhas. Então, o padre que ficou no chão falou assim, ó, 26, 3,5. Esse é o tamanho. 3 polegadas e 1,5 linhas. Não, 3 polegadas e 1,5 linhas. Foi a maneira como o Roberto escreveu o artigo. O que nos maravilhou com admiração e espanto nos prendeu de tal forma que para nos satisfazermos totalmente, fizemos repetida. Por isso que eu a fiz ainda 5 outras vezes, muito exatamente, em diferentes lugares do topo da montanha. Então, ele pegou o mercúrio e ficou andando pela montanha. É, em diferentes lugares do topo da montanha, tanto em lugar coberto, mesmo porque não está descoberto. Então, o dia que vocês quiserem usar para outdoor, no meio de uma fase, você pode fazer outdoor, que é melhor. Então, dentro de uma capela ou a descoberto, tanto ao abrir quanto ao vento, no bom tempo, quanto durante a chuva e a neblina. Eu não estava um dia bonito, né? Estava um dia bonito no começo, né? Acordei. Começou, agora fechou. Choque, né? O principal problema é que ele fala assim, sempre ficou 26 polegadas e 3,5 linhas lá embaixo. Só que o tubo de Torricelli já sempre foi usado, mesmo antes do Torricelli, para previsões de mudança climática. Fica mais pressão quando fica para chover. Então, a altura do mercúrio muda. Então, essa altura do padre Chastan... É, pô, muda. Muda. Pessoa atmosférica muda o tamanho da coluna de mercúrio. E o padre Chastan falou que ficou 126 polegadas e 3,5 linhas. Mas choveu, nevou, o que aconteceu? A parada não mudou, entendeu?
Não, ele fala que chove, que neva, durante a chuva, né? Não, é, e o Belly não muda. Sabe, ele interessa bem no mundo. Não, tá sol, aí chove, aí nebina, aí volta o sol, chove de novo, entendeu? Aí. Não. Mas ele tá fazendo um experimento. Eu fiz 5 vezes. Como é que pode? Dependendo da temperatura, acordando da manhã, já tem o sol. Então. Com tal prazer que tem que ter experiência na chuva. Tem aqui uma experiência que havia levado, vaso onde estava tudo, uma experiência contínua. Eu trouxe esse pedaço da carta, que é gigante. Mas eu trouxe esse pedaço da carta pra, só para abrir uma motivação para a gente questionar. Esse questionamento já me tem. Pelo historiador Félix Mathieu. Em dois artigos, de 1906 e 1907, intitulado Pascal, Experiência de Pigodon, onde ele faz o mesmo tipo de análise minha, só que com muito mais precisão. Então, ele pega cartas das irmãs de Pascal, de novo, irmãs de Pascal, sempre um lugar bom para você olhar. As irmãs de Pascal contam que no dia 19 de setembro, Pascal estava lá na casa do cunhado. Então, como é que pode o cara fez experimento sem você, aí depois ele fala, não, eu fiz naquele dia. O cara tava lá, entendeu? Acho que esse é o principal ponto que o Félix traz. Tipo assim, ele tinha tudo pra ele estar na casa do cunhado. O cunhado fez experimento no dia sem ele. Sim, velho, o Pascal ficou dormindo. Então, eu infelizmente não consigo entrar nos detalhes aqui. Cada um desses artigos é enorme. E a controvérsia que eles trouxeram na França, que são franceses, é muito grande. O importante é, existe uma chance muito, muito, muito grande de que o Pascal fosse ficar esse e outros experimentos. Não só, ele falsificou documentos. Então, num dos trabalhos mais famosos dele, tem traduzido aqui, que é o Robert de Pessoa de Mosseca, alguma coisa assim. O prefácio é tipo assim, depois da escrita, sabe? Então, ele fez a parada, aí não tinha resultado, né? Fez um contrato com os experimentos, aí depois no prefácio ele colocou que é tudo dele. Aí você tem um monte. Aí o Descartes mandava cartas para ele, falou assim: olha, esse experimento que você falou que é seu, foi eu que te dei a ideia. Aí o Pascal não respondia a carta, guardava a carta. Aí o Descartes mandava uma carta pro Mersenne, que é o cara que apareceu antes. Aí, não, ele falou assim: ó, o Pascal tá falando que o experimento é dele, esse experimento de Puydedôme é a ideia do Descartes. E o Pascal passou assim: eu tive a ideia, meu cunhado fez. Mas aí o Descartes manda a carta pro Pascal, o Pascal não responde, manda a carta pro Mersenne, mas você fala assim: tem que resolver esse parado com o Pascal. Aí daí o Descartes morre de tuberculose e fica assim. Então ficou Pascal. Pascal. Ele não fazia experimentos. O Descartes propôs esse experimento numa carta. Félix Mathieu, Félix Mathieu. 1906 e 1907, é o começo do século passado. Isso é história. Ele não é um pesquisador da época. Tá falando de fraude? Sim. Ok. Espera que eu bote fraude. Eu tô falando de alguém que faça pelo menos. Um dos poucos. Só para completar, um dos casos que se não me engano, o Félix levanta, e que eu vi na matéria que eu fiz de história da ciência, que foi quando eu aprendi essas coisas para toda vez, inclusive sobre esse tipo de assunto mesmo, comentava que, sabe aquelas coisas bem de filme que você usa para acender um fogo? É uma garra. Ah, isso, folha, perfeito. Então, ele dá uma ideia para falar sobre pressão, que é você descer com folha debaixo de uma porção de água, mar, aí você abre e depois você aperta para ver o que sai. Aí o Félix calcula quantos newtons você tem que fazer de cada lado do folha para fazer esse experimento. Você embaixo, abre e fecha, ou só fecha. Aí era 400 newtons, cada lado do folha você tinha que ficar 400 newtons. Pascal morreu de tuberculose aos 30 e pouco. Como é que pode um cara com 20 e poucos anos descer embaixo da água e ficar 1.400 newton num fole? Ele era doente. 400. Ele era uma pessoa... 800. É. Se não me engano, a soma total dá 1.400. Mas, enfim. Alguns vezes eu me errei. Mas era uma quantidade muito absurda para alguém que era doente fazer esse tipo de experimento. Esse é o tipo de coisa que o Pascal fazia. Né? Ele fala que foi ele que fez. Ele fala que foi ele que fez. E quem vai aplicar tantos newton no objeto? Tem que bater dois caminhões de cada lado. Para fazer uma coisa. Mas é aqui, né? Não sei.
Ele disse que ele faz. Mas e isso invalida parte dos resultados? Então, isso invalida o resultado clinical? Não necessariamente. Você poderia fazer esse tipo de coisa. É, o esperado é que isso mude com a altitude com condições climáticas. O que você pode questionar é como que, na época, essa coisa foi recebida. Se na época as pessoas desacreditaram, se na época foi esse experimento foi o que foi decisivo. Entendeu? Então, é, por exemplo, quando a gente olha em retrospecto para trás, o que ele fez parece pouco relevante. Se você subir do primeiro na autômata, é esperado que a altura do da coluna de Mercúrio mude. Bom, é o que você espera. É hoje. Mas na época, quem esperava isso? Isso era o tipo de coisa que tinha que ser feito. E é o tipo de coisa que ele diz que ele faz, não parece que ele fez. Então, como é que na época foi resolvido o debate sobre o vácuo? Foi resolvido com Pascal. Ele é um dos últimos caras que falou sobre isso. Antes de séculos, décadas depois, viu Robert Boyle, bomba de ar, bomba solta, que é o assunto muda. Então, na época, foi resolvido de uma maneira... Uma maneira... Pesado. Na época, parece que a coisa foi resolvida de uma maneira mais... Não quero falar. A crítica, dúvida. Ou melhor, parece que a coisa foi resolvida, tipo assim, eles já achavam que o que importava era a pressão atmosférica. Vem alguém e te diz, a pressão atmosférica. Ah, legal. Perfeito. Mas não tem pressão. Entendeu? Era isso que eu queria. A coisa foi resolvida de uma maneira humana. Porque é a maneira mais humana possível. Coisa já estava todo mundo começando a achar que era a pressão atmosférica. O Horabaco já estava demudo, caindo. Vai existir pessoas defendendo o Horabaco bem depois disso aqui. Tem, acho que, uma situação lá próxima. Vai existir pessoas defendendo o Horabaco depois. Então, muitos filósofos, mesmo após o experimento de Poulidon, muitos filósofos continuaram a ligar o Horabaco. Esse foi um experimento crucial. Porque não tinha como você... Ele é tão questionável quanto o... Não é questionável, mas ele é tão passível de você explicar com o Horabaco quanto, por exemplo, o Vacuum-Vacuum. Você faz um movimento e você consegue. Se você tem articula. Menos ar. Perfeito. É isso. Menos ar. Blá, blá. Então ele não refuta. Mas ele é muito convincente. Mais que o vácuo. Então as pessoas que estavam começando. Então, como o movimento da época era parar de acreditar no Horabaco, o Pascal entra como maluco. E aí o debate dilui. Parece que as questões antes, se vácuo existe, se vácuo não existe, blá blá blá, elas diluem. Parece que elas param de fazer sentido agora. Ele teve um papel de assentar o debate em um consenso. Um consenso do esquecer o horror ao vácuo. E o consenso, quando ele surge na ciência, eu falei isso agora, essa aí é tipo a conclusão. É, o consenso, quando ele surge na ciência, não é porque teve uma prova definitiva, não é porque alguma coisa foi refutada. A gente entra na questão, dá para refutar o horror ao vácuo? Porque se você ficar articulando essa teoria, parece que não. Você pode explicar experimentos muito bons com ele. Eu não estou questionando que ninguém fez o vácuo do vácuo. As pessoas aparentemente fizeram esse experimento. Isso teria conseguido ser explicado. Então, ele surge por outra coisa. Ele surge por um convencimento, ele surge por uma propaganda bem feita, ele surge porque teve. Porque as pessoas que estavam na ideia que era anterior morreram. E a ciência progride de funeral em funeral. Então, ideias antigas morrem, vão lugares novas. Descartes vai morrer. Ele é um dos grandes opositores ao vácuo. Surge um dos discípulos dele, que já ficou, ele era uma pessoa bastante influente, ele foi um dos últimos. Então, você vê que apaga, tá? É como se uma luz apagasse. Essa ideia está sumindo. Assim. Então, a quantidade de pessoas que pensam, não, vamos continuar pensando no vácuo, vamos continuar pensando no vácuo, se não foi efetivado, continua existindo, só que em menor quantidade. Tem um bom senso, cresce, sabe? Tá? Então, deu para entender qual que é o papel do experimento. Né? Dizer, ele é convencer. Não. Pode falar. Esse é o cenário europeu. Não olha nisso porque eu não falo chinês, né? Não. Na verdade, essa é uma questão muito boa. Porque a gente fica na história da ciência na Europa.
A gente não vê, por exemplo, o que está acontecendo na China, ou se alguém estudou isso muito antes. Se alguém pegou mercúrio, virou um tubo de vidro na China, há, sei lá quanto tempo antes de Tony Chad, qualquer outra pessoa. Eles convertem mercúrio. Não sei. Vai deles pertinho. Então, um exemplo. Boa parte da teologia da Europa centrava em torno das ideias sobre astronomia, centrava em torno de você ter um universo que é estático. Então as coisas que estão no céu não podem ficar no céu. Estático, perfeito. Não é corrompido, falava em duas formas. Isso não existia nas teologias do Oriente. Então, se você. O Nisman faz esse estudo, né? Então, astronomia e astrologia na Grécia, na China Antiga. Esse é o nome do livro dele. E ele mostra, isso é usado por diversas escolas da ciência, como não existe essa teologia onde o universo tinha que ser estático, os chineses tinham muita facilidade de ver quando uma estrela tinha surgido. Uma nova estrela. Então eles ficam vem em vão de estrela, de movimento, essas coisas, cometa. E se você vem para a Europa nessa mesma época, porque a visão de mundo das pessoas era de que o universo fora da Terra era estático e perfeito, elas não viam essas coisas. Até Copérnico, depois de Copérnico começou a chover. Deixa eu ver, nova estrela, novo cometa, blá blá blá. Então eles começaram a ver novos planetas, começou a chover planeta, começou a chover asteroide. Então, com o tempo vai ser descoberto um cinturão de asteroides no planeta. Quem vai tinha visto isso? Então, isso que você está querendo dizer. Então, você analisar, fazer só dessa vez comparada, né? Duas culturas diferentes, com muita visão de mundo de cada uma delas. Isso é uma coisa importante, mas não estou no fato, porque não tem como fazer. Eu não tenho vontade de fazer uma coisa nesse nível. Basicamente, era essa a pergunta que eu tinha de história da ciência. Agora, se vocês quiserem dar risada aqui. Depois de ver toda essa história, é tão difícil de analisar, se você quiser dar risada com a Wikipédia sobre o evangelista Pelliccelli, se vocês quiserem, eu posso brincar. Posso, manda aí. Perfeito. Assim, leva muito tempo? Não. Só para concluir, tá? Se houver alguma dúvida sobre o papel de experimento, eu sei que isso pode parecer mais uma coisa um pouco pesada, falar assim, Pascal, não sei o quê, Pascal... Posso ficar, não sei o quê. Eu sei que é um pouco pesado, mas se alguém tiver alguma dúvida, eu espero. Até hoje é assim, a gente faz isso. Tem que ganhar minha bolsa. Eu posso falar essas coisas. Eu estou preso por correntes que proíbem de fazer isso. Mas... Eu estou preso por correntes, eu não posso fazer isso. Eu sou polêmico até um certo nível. Quando eu fico na linha banda, eu. Entendeu? Você vai criticar o passado? Né? É, o passado morreu. O cara morreu aqui, assim, entendeu? Então eu posso falar mal dele. Mas é muito interessante como a ideia ingênua do debate vai avançar pela discussão de experimentos. A discussão até existe. E você está avaliando justamente toda a documentação dessa discussão. É. Marte, você pode ver o resto aqui. Sim. Tem outro artigo muito bom do Roberto, que é Mas parece que as coisas continuam em aberto, né? Ah, sim. Então, você observa uma questão, por exemplo, morrer sem ser respondida, o foco mudar. Ela, o professor fala assim, ela dilui. Parece que ela parou de fazer sentido. Agora o objetivo é ver outras coisas, dar outras coisas. Mas então, aquela questão antiga, não é que ela tem uma resposta, matou. É que simplesmente agora parece que não faz mais sentido fato existir ou não existir fato. Hoje em dia, se você pensar na física moderna, não faz sentido falar se existe ou não existe vácuo. Você nem pensa mais no vácuo como nada. Ele tem sempre alguma coisa, tal, quântico, blá, blá. Então, você vê como a palavra vácuo vai mudar. Porque aqui, vácuo é nada. Então, você está falando assim, não existe nada. Então, nada é alguma coisa. Porque ele existe, só que não é nada. Então, essa questão é respondida? Não. Essa questão não faz sentido mais. Porque quando a gente pensa em vácuo, a gente pensa mais em nada. É alguma coisa. É tempo nesse artigo que falou pelo Sim. Tem o nada, o vazio e o vácuo. É, ele transita entre essas palavras porque na época as pessoas transitavam entre essas palavras. Hoje em dia ele não transita mais, entendeu? Então, nada é nada, vácuo é vácuo. Vazio é vazio. E parece que ainda sobra uma coisa muito importante em aberto na narrativa. Que é como esse consenso foi criado, sabe? Como, por exemplo, as pessoas abandonaram É um processo natural, não é uma conspiração. É um processo natural. Não, não, em nenhum momento da sala. É uma questão muito difícil, mas parece que a grande conclusão para mim foi que, tipo, olha, analisando só a documentação do debate,
Parece não que chega, não. Não. Você não explica como esse consenso, como esse consenso se formou. Você tem que ver outras coisas, sabe? Tem outros fatores que não são contemplados aí nessa, que não estão, não são evidentes só pela, pelo debate teórico intelectual e discussão dos experimentos que foram feitos. Outras questões, como por exemplo. Faz sentido? Faz algum sentido. Outras questões mais subjetivas, como influenciar esse tipo de mudança na ciência. Por exemplo, a estética de uma teoria. Então, se uma teoria, quando você vê argumentos de uma teoria, se ela parece muito rebuscada, muito. A pessoa estava bêbada com o que você falou da história. Só parece que está bêbada com o que ou se parece mais conciso. Entendeu? Para algumas pessoas, algo mais conciso é o que elas vão querer acreditar mesmo. Está mais conciso. Faz todo sentido você querer ficar nessa teoria. Está mais conciso. Então, tem uma questão subjetiva de estética. Existe uma questão também de influência. Descartes era uma pessoa, digamos assim, para essa época, principalmente para Pascal. Pascal era experimentador. Eles tratavam Pascal e Descartes, e o Pascal era experimentador. Ele viu Descartes como um metafísico, uma pessoa preocupada com questões a priori, de conceito, blá blá blá. O Descartes, por outro lado, não viu Pascal com bons olhos, viu como um mecanicista, alguém que só queria fazer coisas e não se debatia sobre quais eram os conceitos das coisas. Esse tipo de rivalidade é uma coisa que influencia muito. É um pensamento tribalista, sabe? Tipo, de que lado você vai ficar quando uma coisa fica feia. Em algum momento, como pesquisador de sexo, você tem que dizer que lado você vai ficar. Então, em que lado você vai ficar? Chega uma hora onde a pessoa toma essa decisão, às vezes, mais inconsciente do que consciente. Algumas poucas pessoas não se sentem que fazem uma decisão consciente, mas não é assim, não vou levar. Parece que são pessoas que realmente falam assim, não, vou levar até as últimas desse experimento, aí a pessoa se convence sozinha. Algumas pessoas parece que vão mais por uma questão social. Não, não mistura das duas coisas. Entendeu? Pode falar. Uma observação que é, toda vez que nas palestras, entrando no papel da história da ciência, para mim dá para notar dois gostos de apresentação. A história da ciência não tem muitos detalhes, ela é pequena, ingênua e serve muito bem a contar que, nossa, que legal, as coisas foram assim, né? Não é só que a gente pensa desse tipo, já pensava nesse tipo de coisa, tá, sei lá, legal. Então acho que o que eu tô fazendo tá certo. Já pensaram a ideia desse formato. Só que, quando você vai explicando a história da ciência desse jeito, geralmente você vê que ela não tem muitos detalhes, ela é meio gelazinha. E aí tem um outro gosto, assim, que a interpretação de que tem que fazer com a deficiência, que é muito crítico. É assim, então, fizeram com duas cabeças, fazendo isso porque está no documento, posso ultimar, mas daí tal coisa, tal coisa do que? Você sabia isso daí porque já estava na época que esse experimento existia? Ou você tem documentação de que uma pessoa conhecia esse período? E tipo, tem uma outra ciência que é muito crítica, muito. A gente chama isso de análise crítica. Análise crítica. Okay. Porque você não faz só uma reconstrução da história do passado, você pega, por exemplo, o experimento e fala assim, esse experimento foi o que fez as pessoas desacreditarem no Horowbach. Vamos tentar explicar ele no Horowbach. Então, para ver se ele realmente é uma reputação. Né? Você tentar achar brechas no argumento das pessoas. Isso é uma análise crítica. Você não só reconstrói, senão podia transformar toda essa apresentação em uma ordem cronológica. Dia tal, mês tal, ano tal, tal coisa. Dia tal, mês tal, ano tal, tal coisa. Hoje, Moisés. Aí eu dou um texto do original, do que as pessoas aprenderam de novo. E eu acho muito impressionante quando você vai fazer isso, fica mais humano. Tipo assim, quando é aquela coisa certinha, tudo dando certo, mano, era incrível, a galera colaborava, tal pessoa teve um site de alguma coisa. Quando vai o negócio do tipo, parece hoje em dia, parece assim. E daí uma pessoa virou e falou. Eu não vou pensar nesses termos. Por que você vai pensar nesses termos? Eu não penso bem nesses termos, vou pensar no meu modelo. Mas olha só, tem impacto e a minha história venceu. Então, tem essa coisa mais vida. Tá, ok. A ideia de você fazer a história dos vencedores. Quem vence escreve a história. Sim, sim. Então, a gente tem que tomar cuidado quando a gente faz a história assim. História em geral. Para evitar comprar a propaganda do vencedor. Então, eu me lembro, no primeiro filosofia que vocês pediram para falar sobre isso aqui, que eu falei, história vocês têm muito da política. Você cria uma narrativa, legitima a sua posição. Então, é o que eu mais ou menos queria tentar fazer com a Wikipédia. Mas a gente tem que tomar cuidado para não cair numa propaganda que a gente não sabe por qual. Porque. E a pior propaganda é quando não parece.
quando parece que é só uma conta, um fato, é claro, esse cara teve um insight, esse cara pensou desse jeito. Os grandes homens da história da ciência, ninguém tinha ouvido falar do Mersenne, e você vai escutar, você vai saber por qualquer assunto, ele passa pelo assunto, ele fala sobre o assunto, ele é bom, ele é um cara que é específico, ele já sabe. Por que esse cara faz isso? Quem? Qualquer cientista aí, qualquer aquele. Ele era um pensador como o cara que está lá no sertão, começa a olhar para o céu, coloca uma, tem uma árvore, ele começa a fazer um reflexo. E qual que nada é? E por que esses caras hoje são tão importantes em tanta picaretagem assim? É picaretagem fora do pensador? A história do vencedor é uma coisa que você pode analisar com história. A gente não, a mesma coisa, acho que quem se interessa por história provavelmente já deve ter falado que Tiradentes era uma mentira. De que aí foi uma construção da República para legitimar os militares como republicanos. Blá, blá. Isso não é uma mentira. Também é parte da história. Quando alguém faz uma propaganda, é parte da história. Não é uma coisa que você precisa rejeitar em nome de um purismo de que só existe uma história e a história dos fatos. Distorcer os fatos é uma história também. Distorcer as coisas, fazer propaganda. Então, histórias vencedores na ciência. De a teoria que deu certo, do progresso linear, da coisa que nunca deu errado. Livre dessa coisa humana. De ficar perdido. De não entender o que está acontecendo. Ou de fraudar. Ela, tentar distorcer isso para uma história vencedora, é uma história por si só. A gente não precisa ignorar. A gente só precisa tomar cuidado com até que ponto a gente vai levar ela a sério ou não. Entendeu? É uma história também, a gente não precisa ignorar. É uma história. Por que as pessoas faziam isso? É uma questão muito individual. Eu desconheço o trabalho de pessoas que estão assim, por que esse cara que se perguntar essas coisas? Às vezes é uma questão de que parece que é uma boa profissão. Então, você virar um acadêmico. Meu doutorado eu sempre é bem focado em um cara em particular. Franz Wittig Theodosius Eupitz, foi famoso acadêmico da área de eletricidade, magnetismo, no século XVIII. Ele entrou, para mim fica um pouco claro, não fica direto, mas fica um pouco claro que ele entrou porque o pai dele era um acadêmico também, ele era um teólogo, ele entrou na teologia. Ele entrou pela teologia e medicina. Ele se desencantou com a teologia, descobriu a matemática, digamos assim, a filosofia natural, e foi para esse ramo. Ele entrou porque era uma vida boa, o pai dele tinha uma vida boa, ele vai ter uma vida boa, ele vai ganhar bem. Né? Então, algumas pessoas vão por interesse, tipo assim, ah, eu estou fazendo o trabalho, tenho que fazer um trabalho, eu vou fazer um trabalho de canto. Dá uma época de mais pobreza. Então, se você está em uma família boa e seu pai faz algo que dá dinheiro para a família boa, você vai querer seguir o passo do seu pai. Né? Mas algumas pessoas entram nesse assunto, entram nesses assuntos pela curiosidade mesmo. Existe um espírito curioso em algumas dessas pessoas em história da ciência. É uma questão muito individual. Cada pessoa vai entrar por um motivo. A maioria dessas pessoas eram padres, monges, eles não tinham nada para fazer da vida deles, então eles ficavam com essas coisas também, né? Mas cada um vai ter seu motivo, né? Acho difícil de dizer. Social, política, né? Estrutura econômica, é uma vida boa. Não, tudo isso na verdade. Isso influencia a decisão de muitas pessoas. Não, hoje em dia o assunto é outro. Na época que eu, por exemplo, sempre tinha que a gente pensa salários atrasados. Né? Não pensei isso como assim. Por exemplo, tudo livre da leitoria diz que. Quem é o autor? Deixa eu ver, o livro é Introdução à História da Matemática, de Howard Hepburn. Não conheço. Ele diz basicamente que Kepler morreu exatamente em uma viagem para reclamar seus salários atrasados. Não, por causa dos salários atrasados, ele precisava lidar várias vezes com astrologia para conseguir. Ele dava com astrologia porque ele gostava da astrologia, peraí. Tá. Eu... Naquele livro dizia que astrologia. Tá, aí você vai me passar o currículo do cara que escreveu o livro, aí depois eu vou mandar para ele. Porque eu não conheço nenhuma dessas histórias, não. Essa narrativa de que ele não gostava de astrologia, assim, fazer uma coisa meio falsa, porque ele meio gostava. Assim. Não estou dizendo que ele não gostava. Ele precisava disso para uma renda extra. Mas ele gostava ou não. Parece mais a história do Galileu do que a do Kepler. Não conheço essa história, para ser sincero. Mas tá. Nunca ouvi o nome dele, então fico curioso. Será que é mil anos? Como
Cara lá, é uma boa pergunta. Eu acho que eu não consigo dizer. Bom, mas a pílula daquele cara deu certo ou deu errado? Não sei. Não, ele é verdade. Não sei. Não é um remédio, ele é um pré-negocinho. Não foi daqui. Muito importante saber quantos filhos ele teve. Parece ser uma pessoa importante, eu não conheço essa informação. Tá bom. Então, já que a gente conversou tanto sobre eu não falei daquela deixa de narrativa, construir sua história. Se eu puder abrir a Wikipédia pra gente saber. Tá. Fantástico. Vamos ver. Do barômetro descoberto na área da ótica. E já sabemos, já fala o barômetro uma vez. A Wikipédia já solta o banco. O barômetro é uma medida de pressão atmosférica no México, onde as pessoas estavam entendendo o que era a pressão atmosférica. É errado. Porque você está dando Eu falo isso mais pra frente. Você está dando um viés instrumental para alguém que está fazendo um questionamento sobre a natureza das coisas. Ele não está fazendo uma tecnologia. Não. Então, aí podia não perguntar sobre a história da seca, em vez de perguntar e deixar as pessoas todas ficarem sempre achando que é, ah, esse cara teve essa ideia, blá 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 blá. Você podia simplesmente não perguntar, entendeu? Não fale das coisas que você não entende, só isso. Não, você pode estudar alguma coisa e falar sobre as coisas que você entende. Né? Mas é que quando você entra na história da ciência, todo físico é um historiador da física. Né? Todo físico sabe o que aconteceu. O que eu acho complicado também, você vai ver, por exemplo, como físico é um ensino de história da ciência dentro do curso de história. Ah, não. Porque assim, se tu pega filosofia, eles passam boa parte do livro estudando a história da filosofia. Estudar filosofia é estudar a história da filosofia. Então, chega a ser nesse... psicologia, por exemplo, que é um bem ou uma ciência, economia. Você acaba estudando, dando um enfoque muito maior do que, pelo menos, as ciências naturais em geral, a história disso, do que para a teoria dos dados atuais. Ah. Ou, pelo menos assim, não tem um enfoque histórico. E a gente não tem um enfoque histórico nenhum. Assim. A diferença é como o físico aprende física e o filósofo aprende filosofia. O filósofo não aprende filosofia, aprende filosofar. Então, ele não vai no livro, texto, Moisés, sobre o vácuo, nada, ontologia. Entendeu? Você faz uma reconstrução histórica das coisas. Você estuda Aristóteles com pessoas que leram Aristóteles, ou bons trabalhos sobre ele. Aí você vai ler Descartes, você vai estudar assim, quase que o texto original. Principalmente quando você chega mais para perto da filosofia, tal, Hegel, Kant, as pessoas vão nesses textos, ou em boas traduções deles. A gente não faz isso com Newton, entendeu? Ninguém leu uma tradução do Princípio. A gente aprende filosofia por livros, a gente aprende física por livros textos, a gente aprende física num ofício batido. Está tudo mastigado. Você não faz aquele trajeto todo, você não vê tudo o que aconteceu. Você não vê os debates. Você vê uma coisa mastigada no fim. Mesmo economia, vai ver uma ciência que é um pouco. Tá tendo. Tá no meio, assim. E aí você vê, não, você estuda toda a história. A gente faz um pouco disso, mas a gente faz de uma maneira muito mastigada, a gente faz de uma maneira muito distorcida. Mas de uma maneira propagandística. Porque, sabe? Eu acho que esse ponto que tinha com a própria evolução que eu acho que eu tenho então existe toda uma filosofia por trás das ciências que tem que dar forma de analisar. A prova que o Newton é
explica as três leis dele, ele não coloca no livro. Não tem uma equação. E o que é isso? Quando a maior parte das vezes você se diz que ela também.
Você vai dar pra que eu acho que o Baco nem existe, pode só jogar de uma rua. uma vez eu li um professor de geografia que, na época das crianças, português era uma língua que você tinha.
interesse em saber para conversar com ele. Né? Anos antes, né? E agora a professora de francês aprendeu francês. Né? Ah, era bem comum. Né? É, eu não sabia aprender. Então, tipo, uma das coisas é que tem motivo, tá ligado? Não é assim, sempre foi assim, né? Inglês é língua universal. As outras eram as línguas que estavam no mesmo processo. Essas coisas são importantes. Então, sei lá, olha, por que essas pessoas aqui fizeram assim? Não, elas gostavam. Isso é um nível de resposta, tá certo, sabe? Porque, sei lá, interesse financeiro, porque o pai. Essas coisas são importantes. Mas aí você fala, ué, mas por que a mesma lógica, quando você vai ver a história da Rádio TV, você não joga fora, não é questão de que assim, pode ser que você não está pronto. De repente tem um monte de coisa que você vê explícito. Tipo assim, era proibido a mulher fazer doutorado, era proibido um monte de coisa, teve primeiro se matricular, se disfarçar. Não é que, tipo, isso está lá ao mesmo tempo. Tem todas essas coisas políticas que estão juntas, você não joga isso fora. Tudo é político. Só que ao mesmo tempo a resposta não acaba aí. Não é só porque tudo é político e pronto. Você entende que tudo que está acontecendo, as pessoas estão sempre dando atenção na estrutura política, explicitamente. Não, tem hora que a estrutura política está lá, mas e aí? Você vai comprar esse mês ou esse mês? Essa coisa é importante levar em conta, ela não é a resposta inteira. É também importante levar em conta assim. Na área da ciência, a gente desaprende, eu tenho impressão que os ciências naturais, física, química, biologia básica, a gente desaprende a olhar a importância política, as discussões políticas que tem que fazer essas coisas. Quando eu converso com amigos da área de saúde, lá em São Paulo, é muito difícil, tanto que a discussão do que você vai investir, do que você vai incentivar, essa coisa de, sei lá, política de SUS. Gente, isso aí não é nada teórico e acabou, assim, é puramente teórico, a estrutura política não tem nada a ver. Tem muito a ver, né? Por exemplo, um amigo que não consegue, numa determinada faculdade, conseguir uma bolsa para estudar o processo de privatização da saúde no Brasil. Mas aí, numa outra área, ele consegue. E tem uma clara influência política por trás. Essas coisas não estão fora, elas são bem importantes, sim. Elas não respondem tudo. Ele é muito mais bonito em ciência da saúde mesmo. Sei lá, estudando climatologia, eu sei falar de pleno verão, falar que ele vai estudar sobre a pandemia, ele vai receber muito dinheiro, porque ele fala, que é uma coisa que é esperada. Então, é muito nítido isso. Mas em ciência também, existe esse tipo de coisa, então é um pouco mais simples para a gente, dando de biologia, de matemática. Vocês lá tem matemática e biologia, e você não é aceito. Não existem matemáticos que olham para o seu trabalho e falam, olha, isso é bom, isso é um trabalho que eu tenho. Mas se o cara resolver falar, não, eu vou estudar uma coisa que tem que ser aqui na área, como é que é, tipo, é de boa o financiamento para vocês, essa área? Dá para cursar e morrer de fome, sem morrer de fome. Ok, então vou. Não. Só vai ter registro da resposta. Lucas, pode ser verdade sobre seus planos não. Isso é uma área. Não, é uma área que gasta muito dinheiro. Porque você não precisa comprar grandes equipamentos para fazer TV. Não precisa. Bota ali. Não. Ah.
identificar quem você é, cara. Como você é. Oh, não, sério, se você for pedir a resposta, a gente para a discussão. Não, eu vou fazer da maneira mais vamos ter. Aí, você pede resposta. Eu quero dar essa resposta. Não, é tipo, não gasta muito dinheiro, porque você não precisa fazer experimentos, grandes coisas. Fazer experimento em um estado assim, isso é muito raro. Um explorador pegar e falar, vou fazer experimento. Acontece, mas é raro. E quando acontece, o gasto é pequeno. Você, no passado, você precisava viajar para pegar um documento, algo assim. Hoje em dia, com a internet, está tudo digitalizado. Então, esses documentos que eu achei, esses arquivos, essas coisas todas, vocês acham no site da Gallica, que é a Biblioteca Nacional da França. Aliás, essas respostas que eu fazia, acha a resposta do IT para o... do Lit pro Torricelli, você acha no site da Universidade de Florença, pronto. Então, você acha tudo na internet, tudo digitalizado, não gasta muito dinheiro. Bolsa para teste tem a minha felicidade. Mas, tudo bem, não tem problema. De boa. Você vai ter que perguntar para alguém que faz pesquisa melhor do que eu, né? eu não tenho capacidade de fazer isso. Posso parafrasear para como é que eu tenho que estudar? Como é que eu tenho que estudar? Bem, eu vou e leio ele. É muito idiota explicar como é que faz várias vezes. Desculpa, mas é que. Não. Já digitei, foi a referência. Foi a referência da Wikipédia. Você sabe que quando eu entrei no doutorado, que eu fiz foi na RPC Wikipedia. Aí eu fiquei mexendo nas referências deles e eu vi que não dava para seguir aquilo ali jamais. Mas. Tá, como é que é a pesquisa? O trabalho dele, pela minha sorte, foi traduzido para o inglês. Então não preciso ler do original, que é latim. Nem do traduzido para o russo, porque ele foi da Universidade de São Petersburgo. Eu leio do latim traduzido pelo Roderick Holm e John Connor. Eu também achei isso. Então, aí eu leio. Eu fico de olho na matemática que ele usa. Então, eu fico olhando os argumentos que ele faz. Ele tem um experimento, aí ele vai tentar explicar fenômenos inesperados nesse experimento, e ele usa muita matemática. Eu vejo como ele usa matemática nesses cálculos. Poderia dar outros exemplos assim? Não. Você tinha uma pergunta. Não, normal. Você ia falar. Não foi esse exatamente o objetivo da palestra, mas eu entendo como as pessoas podem abstrair esse tipo. Passar pela possibilidade que eu, na minha graduação,
Nossa, então Pascal deve ter mentido pra caramba. É pesado. Tem bom com esse Pascal. Tá. Eu tentei. Eu vou ter que entrar no debate, ok. É um debate muito longo. Ela falou uma parada bem interessante. É um debate muito profundo sobre como é que. Não, não faça pra mim. Tá ouvindo, por favor. Já entendeu. Tá bom. Encerra, aí eu tô. Aí eu falo. Melhor com a. Transcendo, tá encerrado. Você não vai ficar gravado com o Sergista da história? Não, quando o Sergista da história. Dá like. Se inscreve no canal, dá um joinha.